PMG/2019. Dispõe sobre a reformulação administrativa ao orçamento vigente por meio de transposição e da outras providências. Ofício número 812 da PMG/2019 dispõe sobre a reformulação administrativa ao orçamento vigente por meio da remanejamento e de outras providências. Ofício número 813 da PMG/2019 dispõe sobre a reformulação administrativa ao orçamento vigente por meio de remanejamento e de outras providências. Ofício número 816 da PGM/2019 dispõe sobre a reformulação administrativa ao orçamento vigente por meio de transposição de outras providências. Prestação de conta do Fundo Municipal de Assistência Social do mês de outubro/2019. Prestação de contas do Fundo Municipal de Desenvolvimento Rural referente ao mês de outubro/2019. Prestação de conta do Fundo Municipal de Saúde referente ao mês de outubro/2019. Prestação de conta do município de Cacoal referente ao mês de outubro/2019. Prestação de conta da Funcal outubro/2019. Ofício número 778 do gabinete/2019. Em cumprimento à determinação da lei complementar número 101/2000 de 4 de maio de 2000, institui a lei de responsabilidade fiscal, encaminhando a Vossa Excelência os anexos do relatório resumido da execução orçamentária referente ao quinto bimestre do exercício 2019. Na oportunidade, reiteramos votos de leve estima destinada em consideração. Textualmente, Glaucione Maria Rodrigues. Indicação número 978 da Câmara Municipal de Cacoal 2018. Autor Rogério Juarez Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Transporte e Trânsito, Centran, para que seja instalado um redutor de velocidade quebra-mola na rua José de Bonifácio com a Avenida 2 de Julho. Indicação número 979 da Câmara Municipal de Cacoal 2019. Autor Rogério Juarez Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviço Público, CEMOSP, para que seja realizado o serviço de tapa-buraco na rua Rosilene Xavier, em frente à pista da caminhada, bairro Clodoaldo, Eldorado. Indicação número 980 da Câmara Municipal de Cacoal, barra 2019. Autor, Rogério Soares Chagras. Indico a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviço Público, CEMOSP, para que seja realizado de imediato o serviço de patrulhamento e cascalhamento no Parques do Lagos. Indicação número 981, Câmara Municipal de Cacoal 2019. Autor, Rogério Soares Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviço Público, para que seja realizado o serviço de tapas-buraco na rua Carlos Gude, bairro Eldorado. Indicação número 982, Câmara Municipal de Cacoal 2019. Autor, Rogério Soares Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras e Serviço Público, CEMOSP, para que seja realizado o serviço de tapa-buracos na Celestino Rosalino, bairro Vista Alegre. Indicação número 983, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, Rogério Soares Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, que através da Secretaria Municipal de Obras e Serviço Público, para que seja realizado de imediato o serviço de recuperação da ponte da linha 136. Indicação número 984, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, Rogério Soares Chagra. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Transporte, Trânsito, Centran, para que seja instalado um redutor de velocidade quebra-mola na rua Leonardo da Vinci, bairro Jardim Saúde. Indicação número 985, Câmara Municipal de Cacoal 2019. Autor, vereador Wilson Tein. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obra, que seja feito o serviço de recuperação no bueiro na Avenida Rio de Janeiro, próximo ao encontro com a Avenida Malaquita. Indicação número 986, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Wilson Tim, indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obra, que seja feito o serviço de recuperação asfáltica na rua Castro Alves, em toda a sua extensão. Indicação número 987 da Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Wilson Tim, indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que seja feito o serviço de papa-buraco urgente na Avenida Juscimere, no encontro com a Avenida Malaquita.
Indicação número 988 da Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Wilson Tain. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que seja feito o serviço de recuperação asfáltica em toda a extensão da Avenida Afonso Pena, no bairro Jardim Princesa, Isabel. Autor, vereador Wilson Tim. Indicação número 989. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que seja feito o serviço de recuperação na cabeceira da ponte da travessão da linha 8 para o Cinturão Verde. Indicação número 990, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita, através da CEMOSP, solicite a patrulhamento e cascalhamento da rua Machado de Assis, bairro Industrial. Indicação número 991, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita que, através do SAAI, solicite a ligação da rede de esgoto em toda a Avenida Copacabana. Indicação número 992, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita que, através da CEMOSP, solicite a recuperação de vários pontos críticos do bairro Paineira. Indicação número 993, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita que, através da CEMOSP, solicite a ação tapa-buraco na Avenida Copacabana. Indicação número 994, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita que, através da CEMOSP, solicite a ação tapa-buraco na Avenida Afonso Pena. Indicação número 995, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, Claudemar Litimão. Indico a excelentíssima senhora prefeita que, através da CEMOSP, solicite a ação tapa-buraco na Rua General Osório. Indicação número 996, 2019, da Câmara Municipal de Cacoal. Autor Pedro Henrique Rabelo. Indico à Prefeita Municipal de Cacoal que, através da obras, providencie a recuperação da rua Pedro José Brito, no bairro Eldorado. Autor Pedro Henrique Rabelo. Indicação número 997. Indico à Prefeita Municipal de Cacoal que, através da Secretaria Municipal de Obras, providencie a recuperação da rua dos Pioneiros, no bairro Floresta. Indicação número 998 da Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento na linha E, setor Prosperidade. Indicação número 999, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeita Municipal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento na travessão entre a linha 3 até o rio São Pedro, Prosperidade. Indicação número 1000, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda ao serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha 196, setor Prosperidade. Indicação número 1001, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda ao serviço de patrulhamento e cascalhamento na linha Trenzinha, setor Prosperidade. Indicação 1002, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeita Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha Deizinha, setor Prosperidade. Indicação número 1003, Câmara Municipal de Cacoal, 2019. Autor, vereador Valdeci Goleiro. Indica a Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha 3, setor Prosperidade. Indicação número 1004, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor, vereador Valdeci Goleiro. Indico à Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda ao serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha 8 e 9, setor Prosperidade. Indicação número 1005, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor, Valdeci Goleiro. Indica à Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha 8, setor Prosperidade. Indicação número 1006, Câmara Municipal de Cacoal, 2019, autor, vereador Valdeci Goleiro. Indico à Prefeitura Municipal de Cacoal, através da Secretaria Municipal de Obras, que proceda o serviço de patrulhamento e cascalhamento da linha 9, setor Prosperidade. Passando para o pequeno expediente. Pela ordem, senhor presidente. Por não, vereador Rogério. Gostaria que botasse em apreciação um tempo de 10 minutos, haja visto que todos os projetos já foram discutidos aqui na sala das comissões.
Coloco em votação, passando para o grande expediente de 10 minutos, que for favorável, permaneça como estão, o contrário se levanta, aprovado por todo o vereador presente. Passando para o grande expediente, eu gostaria de convidar e cumprimentar o doutor Jeremi, em seu nome, cumprimentar todos que façam presente aqui nessa Casa de Lei, convidar o doutor Júlio para que ele possa usar a tribuna dessa casa, o vereador Rogério acompanha, que o senhor possa usar a tribuna 10 minutos para dar a explicação dessa grande obra que vai ser feita no município de Cacoal. Boa noite a todos. Eu gostaria de ser breve nos cumprimentos. Gostaria de cumprimentar a Vossa Excelência, o presidente da Câmara Municipal, o nosso vereador Valdomiro Corá, ao qual estendo os cumprimentos aos demais parlamentares aqui presentes. Boa noite a todos que estão aqui assistindo. Gostaria de cumprimentar também o nosso diretor de Polícia do Interior, Dr. Jeremias, a qual estendo os cumprimentos aos demais policiais aqui presentes. Hoje, presidente, eu gostaria de, em nome do nosso delegado geral, Dr. Samir, agradecer primeiramente a oportunidade de estarmos aqui demonstrando a importância do projeto que chegou a essa casa por intermédio da Prefeitura Municipal, que trata sobre o projeto do novo complexo operacional e administrativo da nossa Polícia Civil Judiciária. Como é de conhecimento de muitos, a nossa Polícia Civil hoje, no interior do estado, ela possui algumas unidades que se encontram em situação, vamos dizer assim, não muito favorável em relação ao local de trabalho para os nossos servidores. O nosso orçamento da Polícia Civil deste ano está em torno de 7 milhões e 700 mil, para alguns parece muita coisa, mas desde o início do ano ele já é contingenciado e liberado cotas. Né? Inclusive nós estamos com a nossa última cota, que ainda não foi repassada pelo governo, e de investimento nós só temos 50 mil reais, e nós temos mais de 65 unidades no estado de Rondônia. Então nós não conseguimos atender todas as nossas demandas, haja vista essa escassez de recursos, que é, na verdade, a situação de muitos órgãos. Com base nisso, presidente, nós, da Polícia Civil do Estado de Rondônia, desenvolvemos um planejamento estratégico por meio do nosso delegado-geral, nosso diretor de Polícia do Interior, nosso gerente de administração e finanças e pela divisão de planejamento, buscando dar melhores condições de trabalho e prestar um melhor serviço à sociedade do nosso interior, tá? Inclusive na capital. E no município de Cacoal, nós fomos a Brasília e mostramos que a Polícia Civil, a Regional de Cacoal, hoje ela é uma das piores em relação às outras unidades. Ela não foi contemplada em outras gestões, então agora nada mais justo que buscarmos melhorias para cá. Temos servidores que tiveram doenças desenvolvidas, tendo em vista as condições precárias do local de trabalho. Os cidadãos que vão até as nossas unidades, eles muitas das vezes não tem um local adequado para ser atendido, um local com um ambiente humanizado. O nosso Instituto Médico Legal, na verdade, não tem condições para realizar as atividades. Somos sabedores disso e buscamos, junto à Câmara Federal, ao Senado, emendas parlamentares e logramos êxito. A deputada Jaqueline Cassol, ela destinou uma emenda no valor de 10 milhões de reais para atender esse complexo, visando incluir a primeira delegacia de polícia, a delegacia regional, a delegacia de homicídios, a delegacia de atendimento à mulher, o Instituto Médico Legal, a Draco Interior e a identificação, onde ficam nossos peritos papiloscopistas. Isso tudo, presidente, e demais vereadores, trará grandes benefícios à sociedade de Cacoal. Só que para isso, nós temos que regularizar uma área para que atenda
a contento esse complexo, que tem espaço condizente com as atividades da Polícia Civil e que nós não precisamos ficar novamente buscando junto aos senhores e à Prefeitura Municipal uma área, duas áreas, três áreas, quatro áreas, fazendo com que o cidadão se desloque em vários pontos da cidade para ter o atendimento da Polícia Civil. Eu gostaria de agradecer a nossa prefeita municipal, Glaucione, que na primeira vez que nós sentamos para conversar, para demonstrar que nós tínhamos esse recurso, ela se colocou à disposição, colocou a Secretaria de Planejamento à disposição. Muito obrigado, secretário, o senhor está aqui presente, secretário de Planejamento, secretário Tiago, que colocou a sua equipe já para correr, para buscar uma área que atendesse a nossa Polícia Civil. E hoje tem um projeto nessa casa, presidente, numa área, na metragem de 20 mil metros quadrados, certo? Que atenderia a contento esses projetos. O prazo para apresentar eles não é um prazo muito grande, ele é muito curto. Por isso que nós viemos aqui pessoalmente conversar com os senhores, explanar, tirar as dúvidas que os senhores possam vir a ter em relação a isso. Porque nós temos provavelmente uns 4 meses somente para apresentar esses projetos. Projeto básico, executivo, de arquitetura, de engenharia, visando a liberação desse recurso, um empenho por meio da plataforma Mais Brasil, que é o Siconve, né, dentro do Ministério da Justiça, para posteriormente podermos licitar. Não é um projeto rápido, é um projeto que demanda um certo tempo, existem os procedimentos administrativos a serem seguidos e adotados, então nós buscamos junto aos senhores o quanto antes a votação desse projeto, incluir em pauta, certo, a análise, e que seja favorável, porque, presidente e demais vereadores, essa área ela não atende somente os servidores da Polícia Civil, essa área vai atender a sociedade de Cacoal, sem contar com um investimento de 10 milhões de reais que vai gerar emprego, vai automaticamente aquecer a economia de Cacoal, e eu acho que no momento que nós estamos hoje é o que nós estamos precisando, atender bem a sociedade, que os policiais tenham um local, um ambiente que realmente condiga com a atividade que eles exercem e também, por que não, gerar emprego, trazer recurso para o município. Então nós sabemos que hoje nós precisamos que essa casa veja com bons olhos esse projeto. Eu tenho certeza que os senhores, pelo que eu já vi, são extremamente comprometidos com a sociedade do município, e eu peço encarecidamente que os senhores analisem esse projeto, coloquem em pauta e que sejam favoráveis, porque quem irá ganhar acima de tudo é o cidadão, é a segurança pública e é a sociedade cacoalense. Meu muito obrigado, me coloco à disposição, presidente, mais uma vez, e só tenho a agradecer a vocês por a oportunidade de poder estar falando aqui a todos. Uma boa noite. Eu vou abrir alguma... Presidente, pela ordem. Eu vou abrir a fala para os vereadores, porque muitos deles querem fazer uma pergunta para o doutor. Com a palavra, o vereador Jabá. Doutor Júlio, boa noite. Prazer em conhecê-lo. Não, já conhecimos da época já da inauguração da identidade, a qual eu quero parabenizar, e foi uma atitude que facilitou muito já para a população de Cacoal. Precisa melhorar mais um pouco, mas eu sei que o governo tem buscado em essa melhora. E dizer para Vossa Senhoria que eu, como vereador, vou votar favorável, vou apoiar, e deixo registrado aqui, doutor, que a única coisa que eu vou buscar é a legalidade de toda a documentação por parte do município, de liberação de área, de desafetamento da área, coisa parecida. Está de parabéns o governo. E o senhor deu uma notícia aí que muitos de Cacoal vão ficar felizes, até porque vai dar dignidade para muita gente. O senhor disse, entrou em relação ao ML, né? As autópsias, a situação que hoje é feita embaixo de um pé de manga, no meio de um cemitério, muitas vezes até debaixo de chuva, com a própria família e a população assistindo, filmando e compartilhando isso. Então, assim, é uma coisa, um momento tão triste, de tanta dor, que é o que o parente está ali passando, e passar por mais essa humilhação de ver o ente querido sendo aberto ali em cima de uma mesa, no meio do nada, no meio do cemitério, no sol quente ou da chuva, como já aconteceu aqui em Cacoal. Só por isso aí já é uma grande vantagem, e a gente poder
votar favorável. Aqui eu estou vendo também que vem veículos equipados, né, que eu já pude ler aqui. É uma quantidade muito grande, 10 milhões de reais. É um valor, graças a Deus, significativo. Vai resolver o problema de muita coisa. Sem contar a segurança que vai levar também lá para a região, onde for escolhido esse terreno, onde for aprovado esse terreno por parte da Câmara Municipal e o desafetamento por parte do Poder Executivo. É isso mesmo, vai ter esse ML, vai resolver também essa situação, a população vai ter um dia a dignidade, se necessário, ver um parente passar por uma autópsia com mais dignidade, doutor? Bom, vereador, como o senhor havia dito, nós estamos buscando cidadania, dignidade, humanizar o atendimento. Se nós não fizemos mais até agora, é porque nós não tivemos condições. Esse projeto visa, sim, a construção do Instituto Médico Legal para que atenda a população, para que as pessoas que têm seus entes, que de alguma forma, né, acabam, vamos dizer assim, perdendo eles por alguma fatalidade, tenham, no mínimo, condições necessárias de que os procedimentos sejam realizados da forma correta, seguindo todos os procedimentos médicos legais, que é o que nós buscamos, que é o que o cidadão merece e é o que a Polícia Civil busca. O único adendo que eu faço, o senhor citou a questão de equipamentos e veículos. Esse ofício, se o senhor observar, ele trata da monta de 15 milhões de reais, sendo que para a construção são 10 milhões, os outros 5 milhões foram destinados à Secretaria de Segurança Pública. Então, nós estamos tratando aqui somente dos 10 milhões, que é da área relacionada ao complexo administrativo. Para concluir, presidente, só para concluir, parabenizar o senhor pelo trabalho, dizer que é uma honra para nós recebê-lo aqui, poder também dar as nossas explicações para vocês, porque às vezes acontece da conversa sair trucada ou não ser entendida por nossa parte, mas vamos fazer de tudo aí para que, né, o presidente vai fazer de tudo para que quarta-feira a gente vote esse projeto, para que não atrapalhe nada, porque é de muita importância. Outra coisa é a dignidade que vai dar para os servidores, que nós hoje sabemos que ali, para trabalhar naquela delegacia ali, eu era menino, fiz a identidade lá, né? Não estou tão velho não, mas eu já estou com 46. Então, já está na hora já da gente dar uma melhoria também para os nossos servidores policiais de Cacoal, que, sem dúvida, são excelentes profissionais. Obrigado, Vossa Senhoria. Obrigado, Vossa Excelência. Obrigado, vereador. Realmente, os nossos servidores ficaram muito felizes, né? Até porque nós temos ali pais e mães de família que buscam, né, dentro das suas possibilidades e do seu local de trabalho, exercer o melhor trabalho possível, né? Mesmo que muitas das vezes eles tenham inclusive que tirar dinheiro do bolso para prestar um melhor serviço à nossa sociedade. Pelos, presidente. Pois não, vereador Paulinho do Cinema. Só fazer uma pergunta que já era para mim ter feito ao senhor, acabei esquecendo. Primeiro, parabenizar não só o senhor, mas toda a Polícia Civil. Eu tenho uma filosofia minha, é minha, eu que tenho isso na cabeça, que nós vivemos numa sociedade muito difícil. E ai se nós não tivéssemos a igreja e a polícia. É uma coisa minha, porque eu penso que se não fosse a igreja e a polícia ainda seria pior. Parabenizar a prefeita e também a deputada Jacqueline Cassol, que colocou recurso, 10 milhões de reais, nós sabemos que é muito recurso, né? Mas eu queria fazer uma pergunta para o senhor. Levando em consideração esse projeto sendo aprovado, tudo, né? Mais ou menos uma posição de começar essa construção, o senhor tem mais ou menos uma base, se nada é sair fora do trâmite? Bom, vereador, é muito complicado dar um prazo, uma data, até porque num processo licitatório nós temos várias fases, inclusive às vezes acontece de nós termos recursos, alguns procedimentos são realizados, certo? Mas nós provavelmente, vamos lá, no ideal, ano que vem será o prazo para incluir esses projetos na plataforma Mais Brasil. Então, o ano que vem todinho servirá para que seja aprovado dentro do Ministério da Justiça. Posteriormente, esse valor irá até a Caixa Econômica Federal para que seja analisado novamente esses projetos, para que seja feito um contrato de repasse, para daí nós podermos iniciar o processo licitatório. E o processo licitatório, ele tem a sua morosidade, ele tem o seu prazo. Então, nós vamos buscar otimizar dentro dos prazos legais com a maior brevidade possível.
mas eu acredito que isso seja uma obra para 3 anos, 4 anos, para que seja inaugurada, até porque tem a questão da mobília também. Então eu vejo que os senhores aqui, juntamente com a prefeita, com a deputada federal Jaqueline Cassol, estão plantando. E nas vezes, na grande maioria das vezes, nós não estaremos lá para inaugurar ou para sentar lá e trabalhar. Mas eu vejo que o legado que os senhores irão deixar é o legado que a sociedade irá lembrar e o que a população não deixará de esquecer. Até porque somos lembrados pelo que deixamos, pelas boas ações que deixamos. E essa é uma delas, eu tenho certeza. Presidente, conceda a paz, mas não lembro, esqueci de fazer uma pergunta que eu considero muito importante. Eu lendo aqui, doutor, tem 10 milhões de reais para a construção do complexo administrativo e operacional. O Estado está entrando com alguma contrapartida aonde vá, por exemplo, pagar o projeto executivo? Porque aqui não diz do projeto, né? O dinheiro, esses 10 milhões é para fazer isso aqui. Nós sabemos que o projeto executivo, num valor desse aqui, custa aí em torno de 400 mil aí, para ele ficar pronto, até 600 mil, dependendo da complexidade desse projeto. O Estado entrará com uma contrapartida para isso ou vai ter que se contar com outro recurso também federal? Porque aqui dos 10 milhões não fala em projeto executivo para a confecção dele. Só entendeu, né? Sim. Na verdade, nós estamos buscando junto ao Ministério Público do Trabalho essa parceria para a disponibilização dos recursos necessários ao pagamento desses projetos. Haja vista, nós temos inclusive recomendações do Ministério Público do Trabalho a respeito das condições precárias que nós nos encontramos nas nossas unidades, o que prejudica diretamente a saúde dos nossos servidores. Então, nós já temos essa tratativa em curso, né? Mas para que isso seja efetivado, nós precisamos que a área esteja disponibilizada para a Polícia Civil. Mais algum vereador quer fazer alguma pergunta? Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Valdeci. Agradecer a presença, doutor Júlio, doutor Jeremias e toda a comitiva que muito nos honra com a presença nesta noite. Já estiveram aqui na parte da manhã apresentando esse importante projeto para o município de Cacoal e principalmente para os nossos valorosos servidores da nossa Polícia Civil, que tem feito um trabalho relevante em todo o estado de Rondônia e na cidade de Cacoal não é diferente. Parabenizar e dizer que esta casa com certeza estará unida para que esse projeto avance e as condições necessárias dignas de trabalho dos nossos servidores sejam alcançadas. Parabéns, sucesso, e é uma honra, particularmente dizendo, estar aqui nesta casa de leis e este importante projeto, mais um que chega a esta casa, em se tratando da Polícia Civil, será uma honra votar positivamente. Parabéns, doutor Júlio, Deus abençoe doutor Jeremias e todos os nossos servidores da Polícia Civil, que fazem da vida de vocês para cuidar da nossa, todo dia um risco tremendo dos nossos servidores, e por que não darmos condições de trabalho para a nossa própria segurança. Cacoal está de parabéns, vai ganhar um grande empreendimento e os nossos servidores estarão bem amparados. Parabéns, Deus abençoe, repito. Muito obrigado. Mais algum vereador? Eu quero agradecer a sua presença, a presença do doutor Jeremias, parabenizar a nossa prefeita por esse projeto que é importante para o nosso município de Cacoal. Parabenizar a deputada Jaqueline Cassol, aonde ela vem colocando 10 milhões para o investimento no município de Cacoal, aonde que nós temos certeza que cada dia que passa, cada ano que passa, o nosso município de Cacoal vai estar gerando mais emprego e beneficiando a nossa população. Vou dar um minuto para o doutor fazer os seus agradecimentos. Desde já, foi um prazer conhecer, revê-lo, meu amigo doutor Jeremias, e agradecer a Deus primeiramente, agradecer à população de Cacoal, que os nossos parlamentares venham trabalhando em defesa da nossa população. Muito obrigado, presidente. Agradeço imensamente pela oportunidade, certo? Pela consideração, pelo respeito que nós fomos recebidos por essa casa desde o início. Eu gostaria de agradecer a toda a Polícia Civil aqui do município de Cacoal pelo excelente trabalho que vem prestando, mesmo nas condições precárias que se encontra.
agradecer ao nosso delegado, nosso diretor de Polícia do Interior, Dr. Jeremias, que aqui está representando o nosso delegado-geral, pela oportunidade, pela confiança, e dizer aos senhores que juntos nós somos mais fortes e a segurança pública, com a união de todos, com a bancada federal, os deputados estaduais, Câmara Municipal e Prefeitura, não tem como dar errado. E só quem ganha é a sociedade. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Doutor, obrigado. Eu quero convidar agora o João Marco Fernando da Silva e o professor Luiz César de Souza, vereador Jabá Moreira, acompanha o nosso professor até a tribuna da Câmara. Vamos conceder também 10 minutos para o nosso professor estar falando da grande conquista do João Marco Fernando da Silva. Professor Luiz César, o senhor pode usar a tribuna, 10 minutos. Vai lá, vou dizer assim. Muito bem. Boa noite a todos. Em nome do presidente da mesa, eu cumprimento os demais. E gostaria de, em nome da professora Bigair, diretora lá da Escola Carlos Gomes, cumprimentar a todos que aqui se fazem presentes. Bom, só para justificar a presença dos demais, o João Marcos, como foi chamado, ele teve junto com os nossos outros atletas aqui de Cacoal, a Evelyn, que participou do judô, a Emily no atletismo e o Anderson também no atletismo. Eles participaram da fase municipal, fase regional, estadual e foram também para o nacional, onde representaram, estavam juntos. Esse barulhinho é bom. Estavam junto com a delegação, nós estávamos em 56 professores e atletas nas Paralimpíadas Nacionais. E lá o João Marcos, ele conseguiu, das três provas que ele participou no salto em distância, arremesso de peso e na corrida aos 250 metros. Conseguindo o quarto lugar nos 250 metros, o sétimo lugar no salto em distância e sendo campeão no arremesso de peso. Marcos, chega aqui, por favor. Essa medalha que eu coloquei para ele aqui por último foi a medalha que ele conseguiu lá no Nacional. Medalha de ouro, primeiro lugar no arremesso de peso. É um atleta que hoje tem apenas 13 anos, tem um futuro muito grande pela frente, assim como os demais estão iniciando. Acho que o mais velho da turma aqui é o Anderson. Chega mais para cá, Anderson, por favor. O Anderson é atleta do Cernic, professora Rosilda, que treina os atletas do Cernic. Tem um trabalho muito bonito também com a bocha. A Evelyn e a Emily, elas são alunas... Opa, o degrau. Pode chegar aqui. Vamos ver esse degrauzinho. A Evelyn e a Emily, elas têm... são cegas. Elas participam no judô, a Evelyn, e a Emily no atletismo, com a professora Sueli, lá na escola Antônio Gonçalves Dias. Então, assim, a delegação de Rondônia teve esses atletas compondo essa delegação. Nós sabemos que em Cacoal temos muito mais para-atletas que podem comparecer e participar. Então nós pedimos assim, que os nossos professores da rede pública, seja municipal ou estadual, da particular também, mas que nós possamos ter um olhar diferente. Assim como a Câmara está tendo agora, fazendo essa menção e homenageando esses atletas, que a gente consiga levar mais atletas no Paralímpico. Não só esse olhar para o Olímpico, mas o Paralímpico, ele tem muito, muito mesmo a trazer para a nossa cidade. Então, só agradecer e gostaria de uma salva de palmas para os nossos atletas.
Obrigado, professor. Que Deus continue abençoando, parabenizando o seu trabalho, trabalho que é muito importante para o nosso povo. Um abraço, que Deus abençoe vocês. Só para finalizar, perdão, sem a família presente, como é o caso do João Marcos, está aqui a mãe das meninas e a mãe do Anderson também, e a gente não consegue fazer nada não, tá? A família é muito importante. Um abraço, tá? Agradeço a presença de todos aqui nessa Casa de Lei. Concedo a palavra para o vereador Claudemar Lício Mão. Vereador, tem 10 minutos. Cumprimento o presidente dessa casa, em nome dos colegas vereadores, cumprimento aqui a imprensa escrita, falada, televisionada, cumprimento nossos amigos presentes, doutor Júlio e todos aqui da comitiva da Polícia Civil, doutor Jeremias, cumprimento o Irã, Soter, secretário de Agricultura, Tiago, do Planejamento, cumprimentar também o Clério, engenheiro elétrico aqui do município, a Eliane, assessora do senador Marcos Rogério, enfim, todos aqui os nossos atletas que representou bem o nosso estado de Rondônia, representou bem a nossa cidade Cacoal. Parabéns pelo trabalho dos atletas, dos professores, do CERNIC envolvido. Enfim, isso mesmo que tem que valer. Prevalecer o esporte, que é uma das nossas bandeiras, sempre apoiando o esporte para que o nosso município venha a crescer cada vez mais. Senhor presidente, nós começamos nosso discurso hoje cobrando mais uma vez ali a instalação da rede elétrica da escola da Anitta Garibaldi da linha 12. Nós sabemos que ali foi implantado ali todos os aparelhos de ar-condicionado, mas infelizmente não se preocuparam com a rede elétrica. Estive hoje com o clero, com o engenheiro elétrico, falando a situação da escola Anitta Garibaldi, uma escola com mais de 140 alunos, que está dando aula, tem aula no período da tarde, o período mais quente, mas infelizmente se colocaram, se preocuparam em instalar os aparelhos de ar-condicionado, mas não se preocuparam com a rede elétrica. Várias situações das nossas escolas municipais se encontram na mesma situação. A escola da linha 10, da Presidente Messa, mesma situação. Preocuparam em instalar os aparelhos de ar-condicionado, mas não se preocuparam com a rede elétrica. Então, cobramos aqui ao nosso executivo, ao nosso planejamento, a nossa secretária de Educação, Márcia, que possa olhar com mais responsabilidade para as nossas escolas municipais. Sabemos que é de suma importância nosso município, nosso estado de Rondônia, no período do calor, que se faz um calor imenso, ter aparelho de ar-condicionado para o maior aprendizado dos nossos alunos. E vimos aí que o executivo se preocupou em comprar aparelho de ar-condicionado, levar para todas várias escolas, mas não se preocuparam com a rede elétrica. Então, cobramos aqui mais uma vez seriedade ao nosso planejamento, ao nosso executivo em relação à infraestrutura das nossas escolas municipais. Não adianta levar aparelho de ar-condicionado, pendurar lá dentro da sala, fazer fotos e dizer que está climatizado, mas o principal é a ligação, é a rede elétrica, mas infelizmente várias escolas ainda precisamos de melhorar e melhorar muito, para que possamos dar um conforto a nossos alunos que possam aí aprender cada vez mais que é o melhor para o seu futuro, que é a educação. Eu quero aqui cobrar mais uma vez ao SAAI que possa também fazer as ligações da rede de esgoto ali na Avenida Copacabana. Não é justo você, cidadão cacoalense, pagar taxas e mais taxas de impostos. A Câmara que aprovou mais uma vez o aumento da taxa de impostos do IPTU, mas o cidadão faz o seu papel, paga seus impostos certinho, mas não tem o direito de estar ali de ligar a rede de esgoto. Ali já está pronto mais de anos, mas infelizmente o SAAI, vários setores ainda com deficiência, precisa de fazer as ligações. Não é justo você pagar. Não é justo você pagar uma coisa e não ter o benefício. E vários moradores pagam a taxa da rede de esgoto há vários anos, mas não conseguem ligar a rede de esgoto porque aí o SAAI ainda não fez a sua parte. Hoje, no período da chuva, que temos aí chuvas intensas, as fossas que tem na sua propriedade, na sua casa, enche, transborda, escorrendo nas ruas, escorrendo no quintal, porque o cidadão paga a sua taxa, mas não tem a sua
a sua ali, a rede esgoto ligado. Então faça aqui minha cobrança ao SAAE mais uma vez para que possa conduzir. Sabemos que o Joadir está se trabalhando duro para se resolver a situação, mas precisa avançar mais, porque o cidadão paga o seu imposto e quer ter o seu direito, o seu trabalho, o seu direito de ligar a rede de esgoto. Falando de rede de esgoto, nós temos aqui um recurso de R$1 milhão para ali pavimentar o bairro São Marcos, ganhamos através do senador Assi, mas nós temos que ter o projeto da rede de esgoto. Fizemos a nossa parte como parlamentar dessa Casa de Leis buscando recurso. Quando vários nas redes sociais falam que alguns vereadores estão prejudicando a administração. Pelo contrário, o vereador Mão é um dos que mais trabalha em prol da população, faz a sua parte em parceria com alguns dos vereadores, buscando recurso. E levamos ali R$1 milhão para atender o bairro São Marcos para a pavimentação. Mas o SAAE tem que fazer a sua parte de instalar a rede de esgoto. E temos aí o dinheiro já há mais de um ano esse convênio do município. Mais de um ano que não se faz o projeto da rede de esgoto. Então fazemos a nossa parte. Quando se quer, faz. Aprovou aqui o projeto dos 5 milhões, que nós ainda não sabemos que é os 5 milhões que liberou pela Caixa Econômica. Se fez a Porto Velho. A Porto Velho ficou ali mais de 4 anos interditada. E está aí hoje, quando se quer, faz. Provamos aí, quando a prefeita quer, ela executa, arruma um jeitinho e vai lá e faz. E está ali a Porto Velho sendo feito. Parabéns aí ao secretário de obra, parabéns à prefeita que está realmente fazendo. Eu quero aqui também, senhor presidente, cobrar a ponte da linha 40. A linha 40, para quem não sabe, é uma linha que está entre a divisa do município de Cacoal com Pimenta Bueno e Espigão do Oeste. Mais de um ano e meio caído essa ponte. Não podemos aceitar, no século XXI, uma ponte caída mais de um ano e meio do nosso município de Cacoal. Prefeita Glaucione, que Vossa Excelência possa, junto, se não tem recurso, buscar recurso junto aos nossos deputados estaduais. Nós temos o deputado Fúrio, o deputado Cirone, que se possam colocar recurso na nossa cidade. Hoje nós temos a rodovia do Café, que se precisa fazer já de novo, mais paliativo, já está se formando panelões, buracos e mais buracos. Precisa se fazer as pinturas, as faixas, porque não dá mais para transitar à noite, no período da chuva, perigoso. Uma pista bem sinalizada salva vidas. E nós cobramos aqui, juntamente aos nossos deputados, a prefeita, que possa olhar ali aquela ponte da linha 40. Hoje nós cobramos a ponte da linha 15B, que vários vereadores ajudaram a cobrar, e se resolveu a ponte da 15B, fizeram parcerias, mas precisamos denunciar o MP para resolver a situação da ponte. E não é isso que nós queremos fazer, nós queremos ser parceiro da administração. Mas, infelizmente, às vezes nós temos que chegar num ponto aqui de usar as forças maiores como o MP para resolver a nossa... Vereador, concede a parte, vereador? Pois 30 não, segundos. Vereador. Não, parabéns, vereador, pelo seu discurso. E só quero lembrar aqui para o Executivo, para a população que está assistindo, que aqui nós aprovamos R$500 mil para comprar manilha. Nós não ficamos sabendo o que aconteceu. Não é por falta de fiscalizar não. É porque não sabe nem onde colocou. É 32 tubo ármico que ficou do mandato passado, Vossa Excelência sabe disso, que acho que de todos que foram instalados a chuva já levou todos. Agora foi compra lá, vereador, pasme, fiquei sabendo, R$300 mil de prancha, R$300 mil de madeira, e não se vê uma ponte em pé. Com R$300 mil dava para fazer, por exemplo, 10 pontes da Afonso Pena, que é outra novela que até aniversário foi comemorada aí na semana passada. Obrigado pela parte. Eu quero aqui aproveitar a nossa presença do secretário de Planejamento, juntamente com o Clério. Nós sabemos que várias secretarias estão defasadas. Precisamos de mais recurso humano. E aqui nós temos a parte dos engenheiros, a parte do engenheiro elétrico, que nós temos necessidade, prefeita Glaucione. Hoje, desde 2009, não tem aumento para os nossos engenheiros do município de Cacoal. Se dá aumento por várias categorias, todas as categorias desde 2009 já receberam aumento, mas os nossos engenheiros estão ali desde 2009 sem receber aumento. Vamos olhar para essa classe que merece respeito, que trabalham duro para a nossa cidade. Sem os nossos engenheiros, nada funciona, nada vai para frente aqui no município de Cacoal. Fica aqui a minha cobrança em relação ao nosso aumento, nosso servidor, dos nossos engenheiros do município. Para finalizar, senhor presidente, desejar a todos uma feliz semana, fiquem todos com Deus, que é a melhor companhia. Com a palavra o vereador Valdeci Goleiro. Vossa Excelência tem 10 minutos.
Senhor presidente, em nome de Vossa Excelência, eu cumprimento os demais colegas vereadores, cumprimento a imprensa na forma coletiva, cumprimento cada um dos senhores e das senhoras que se faz presente em nossa sessão em mais uma oportunidade. Em nome do nosso secretário de Agricultura, Cid Clay Sotelli, cumprimento todos os nossos servidores, os nossos servidores da Polícia Civil, em nome do Dr. Jeremias, em mais uma oportunidade, agradecer mesmo a presença de cada um de vocês aqui, e também do nosso povo ordeiro e trabalhador que nos acompanha em casa, em mais uma oportunidade. Senhor presidente, eu inicio a minha fala nesta noite, nesta importante tribuna, dizendo e já reivindicando, aproveitando aqui a presença também do nosso secretário de Planejamento, Tiago, em relação ao Plano Nacional de Saneamento Básico, a Lei Federal número 11.445 de 2007, que a mesa já solicite através da administração, do planejamento, a cópia da elaboração do nosso Plano Municipal de Saneamento. E qual que foi a devida resposta do governo federal e o andamento do referido plano. Ou seja, temos inúmeras dificuldades e também vale salientar que estamos avançando no município de Cacoal, mas uma das enormes dificuldades ainda é a falta de saneamento básico em alguns bairros. E eu gostaria de citar aqui o bairro Santo Antônio, que há muitos anos, senhor presidente, demais colegas vereadores, nosso povo que aqui nos acompanha, aguarda com ansiedade a dignidade e o direito ao saneamento básico. Um bairro que muitos munícipes ali residem, também pagam seus impostos, o seu IPTU, o seu resíduo sólido para ser recolhido, a taxa de água e com certeza também a iluminação pública. Mas se trata ali de um caso, senhor presidente, de saúde pública. Ora, aí estamos já com as chuvas novamente. E eu sei que a administração, através da prefeita Glaucione, com certeza vai ter uma resposta positiva para aquele povo. As chuvas aí estão, repito, se na época da seca já vaza, as fossas, melhor dizendo, já vazam, e ainda estamos no período de fossas ainda, ali no bairro Santo Antônio, e acredito que em outras localidades do nosso município, um município pujante, um município vitorioso, de um povo ordeiro e trabalhador, que ainda engatinha em relação ao saneamento básico em certas localidades, e o bairro Santo Antônio é um deles. Por 3 anos praticamente aqui nessa importante tribuna, senhor presidente, eu tenho reivindicado como representante daquele povo que muito me orgulha de ter o direito ao saneamento básico. Sabemos que é uma dificuldade enorme, temos outras demandas no nosso município, é dificuldade de trafegabilidade e vai aumentar agora com o período chuvoso, é algumas dificuldades na educação, como outro qualquer município do nosso país, também na área da saúde. Mas repito aqui, saneamento básico é questão de saúde pública e hoje é de cortar o coração para quem acompanha ali no bairro Santo Antônio. A dificuldade é enorme e aqui ainda quero fazer jus e agradecer ao presidente do SAE, que em algumas oportunidades, quando as fossas já não suportam mais, estão totalmente cheias, ainda tem socorrido alguém, algumas famílias ali no bairro Santo Antônio, e acredito que em outras localidades também. O nosso abraço ao Jadir, pelo companheirismo e pela compreensão. Mas repito aqui, eu tenho certeza que a administração irá olhar com outros olhos e dar uma novidade, uma resposta positiva, porque repito aqui, é Lei Federal número 11.445 de 2007. Ele dá o direito, a dignidade em ter o saneamento básico em todas as localidades que pagam os seus impostos. Fica aqui a minha reivindicação, senhor presidente, que a mesa solicite
da administração através do planejamento, o nosso plano municipal de saneamento básico e a referida resposta através do governo federal. Gostaria também de destacar aqui e parabenizar, primeiramente, que esta casa envie, senhor presidente, ao superintendente do SEBRAE, o ex-governador Daniel Pereira. O mesmo está à frente ali da superintendência do SEBRAE, está dando uma rica oportunidade ao micro e pequeno empresário do estado de Rondônia, e quero aqui transferir esse recado aos micros e pequenos empresários do município de Cacoal. Haja visto que o mesmo está solicitando que esses micro e pequenos empresários se dirijam até a entidade do SEBRAE no estado de Rondônia, no município de Cacoal, levando as suas contas de energia dos últimos 24 meses. Ou seja, a Energisa também está fechando as portas, colaborando para que o desemprego aconteça no estado de Rondônia, do município de Cacoal. Porque o micro e pequeno empresário, ou ele se sustenta, ou ele vai pagar a energia, que é um absurdo, uma covardia, um verdadeiro assalto à mão armada contra o contribuinte rondoniense, contra o povo cacoalense. Juntando com a CPI já instalada na Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, que os nossos deputados estaduais, brevemente, vereador Eusébio Scherer Brison, possam dar uma resposta positiva para nós, rondonienses, que tanto estamos sofrendo com a Energisa, muitas das vezes uma covardia tremenda ao bolso do contribuinte. Na oportunidade que tivemos aqui no município de Cacoal, quando a CPI aqui esteve, ali na Unesc, tive a honra de fazer uso da palavra, onde citamos que em Porto Velho, um deputado citou Jair Montes, relator da CPI da Energisa, citou que a parcela da Minha Casa Minha Vida, do governo federal, custa em média de 200 a 300 reais, e a energia está vindo em torno, vereador Rogério Soares Chagas, em torno de 600 reais. Ou a pessoa paga o aluguel, ou ele vai pagar a energia. Parabéns, Daniel Pereira, mais uma vez, que esta casa envie um ofício parabenizando o superintendente do SEBRAE, dando a oportunidade para que muitos pequenos e micros empresários da cidade de Cacoal não venham fechar as portas, como vem acontecendo no estado de Rondônia. E para finalizar, senhor presidente, a minha fala nesta importante e rica oportunidade nesta noite, eu gostaria de parabenizar também todos os nossos servidores, aqueles que colaboraram direta ou indiretamente para o lançamento do Natal de Luz ali na Praça Municipal de Cacoal. Estive acompanhando no último final de semana muitos munícipes, muitas pessoas ali acompanhando, prestigiando, e vale destacar aqui, foi um trabalho árduo da administração, dos nossos servidores, repito aqui, aqueles que colaboraram de forma indireta ou diretamente, os nossos parabéns, fica aqui os nossos agradecimentos. A todo o nosso povo, ordeiro e trabalhador da cidade de Cacoal, mais uma vez os nossos cumprimentos, obrigado por mais uma participação conosco, nos acompanhando, e ao nosso povo que aqui nos acompanha nesta noite. Nosso gabinete está sempre de portas abertas, desejando a todos uma ótima e semana abençoada, cada um dos senhores e da senhora. Concedo a palavra para o vereador Paulinho do Cinema. A Vossa Excelência tem 10 minutos. Boa noite a todos. Quero aqui cumprimentar todos os vereadores, em nome do vereador Jabá Moreira. Quero também cumprimentar a população de uma forma geral, as professoras que estão presentes, né? Servidores, aplicativos. Começo hoje uma sessão feliz,
Votamos às 5 horas o aumento do piso dos professores. Isso é importante. E também já estamos sabendo que existem alguns projetos mandados para cá para que outros servidores também sejam beneficiados. Gosto sempre de dizer que todo mundo merece e tem o direito de que o salário seja reajustado, já que sobe tudo, né? Então, às vezes, o nosso salário demora para subir, né? Falando aí como microempresário, que meus funcionários também me cobram. Então, fico feliz que outros projetos também já chegaram. Falar um pouquinho do professor César, dos atletas. Confesso que me emocionei quando você estava aqui, porque eu sei a luta que é. Eu sei quão é importante o resultado de um menino maravilhoso igual esse que você trouxe aqui e os demais que vieram. Eu sei como o governo, de uma forma geral, desde a esfera federal até a esfera municipal, não leva a sério o esporte, vereador Mão, do jeito que deveria ser levado. Eu dou absolutamente certeza a todos, até porque tem um projeto há 10 anos, um projeto maravilhoso que eu amo muito no distrito do Riozinho, que se o governo gastasse mais com esporte, gastaria menos com hospital e clínica de recuperação. Isso aí eu não tenho dúvida de que o segredo é, em primeiro lugar, a educação e depois, junto com a educação, um aliado maravilhoso, poderosíssimo, é o esporte. Não tenho dúvidas disso. Falar das chuvas. Pedir mais uma vez. Existem alguns pontos que têm que ser vistos em Cacoal de uma forma um pouquinho mais rápida e com um pouco mais de carinho. Uma delas, Avenida 2 de Junho, número 3870, onde tem várias casas ali, atrás da Escola Daniel Berg. Estarei indo lá amanhã, mas o secretário de obras, hoje choveu, já inundou e é preciso resolver. Tem um terreno lá no fundo em que a manilha é pequena e que vai alagar toda vez que chover. É necessário que se tome um posicionamento. Primeiro foram ver se era que se estava contemplado nessas obras pluviais. Não está. Pedindo aqui então ao secretário, à prefeita Glaucione, que aquelas famílias sejam vistas com urgência, porque é realmente importante. Amanhã estarei lá olhando. Agradecer na Avenida das Comunicações hoje, em frente ao comércio do seu Silvério e também do seu Oswaldo lá. Hoje, a Secretaria de Obras foi lá, atendendo um pedido nosso, aumentou o tamanho do bueiro, cortou um pedaço, e eu acredito que não vai mais alagar a loja ali. Então, parabéns e obrigado. A minha postura, vereador Jabá, é de que quando o executivo acerta, e eu digo isso à prefeita Glaucione todas as vezes que a vejo, é que eu não tenho dificuldade nenhuma em dizer aqui, parabéns, prefeita, igual foi feito hoje na Avenida das Comunicações. E eu preciso que a senhora peça para que na 2 de junho seja olhada com um pouquinho de urgência, porque toda vez que chove, inunda. Certo? Temos um projeto que vai chegar nessa casa, que já está aí, já foi lido, vai ser discutido quinta-feira na reunião das comissões. Gostaria de pedir para a prefeita Glaucione que a senhora se reúna com os 12 vereadores, que a senhora coloque o posicionamento da Prefeitura Municipal de Cacoal, aonde as coisas vão ser contempladas, o que será feito com esse projeto, não mais de 5 milhões, mais de 25 milhões. Aí você me pergunta assim, Paulinho, se você não é contra os 5 milhões, se você foi contra os 5 milhões, você vai ser contra os 25 milhões? É o que eu gosto de dizer. 5 milhões, eu penso, e ninguém vai me tirar isso da cabeça, que era um dinheiro em que eu deveria tapar buraco com economia. Porque se toda vez que eu for fazer uma operação tapa-buraco eu precisar pegar dinheiro emprestado, vereador irmão, nós estamos mortos. A cidade está enrolada. Agora, se for 25 milhões para contemplar bairro Embratel, para contemplar bairro Morada Digna, bairro Parque dos Lagos, alguns bairros que, por exemplo, não têm asfalto, e você me mostrar, prefeita, que é viável, eu não tenho
é dificuldade em entender uma coisa justa, bem feita, para que eu possa ser favorável. O que eu sou contra? Que mande para nós, os 12 vereadores aqui, e simplesmente mande para a gente votar. É isso que eu sou contra. Então me chame, olha, vereadores, vereador Paulinho, vereador Rogério, vereador Valdeci, todos, nós iremos pegar um empréstimo assim, assim, assado. O bairro tal será contemplado com asfalto e não com tapa-buraco. Tapa-buraco, já falei. Olha só, em 120 dias que esse projeto ficou aqui, pode, não pode, foi remanejado mais de R$1.800.000, tirado de lugares onde não era necessário e colocado para fazer asfalto. Então eu penso, é um projeto pequeno, tá, gente? O orçamento é R$207 milhões por ano. 5 milhões é pouco, 25 milhões é mais de 10% do orçamento municipal. Nós temos que fazer conta. Então, se 5 milhões eu posso economizar, eu não precisava ter pegado empréstimo. Minha forma de pensar, como eu falei, sou voto vencido, está aplicando os 5 milhões, vai começar a aplicar os 5 milhões, diga-se de passagem, tá? Então, não tem problema se sou voto vencido. Nos 25 milhões, eu quero entender o que, é que vai fazer. Olha, tal bairro vai ser contemplado. Lá vai ser feito asfalto. E aí, se conseguirem me convencer que é um bom projeto, meu voto vai ser favorável nessa casa, porque eu não tenho dificuldades. E às vezes tem alguns hipócritas, até que se dizem evangélicos e se dizem servos de Deus, que ficam às vezes falando porcaria aqui e postando coisa do colega vereador em rede social. Você entendeu? Aí quando se pergunta em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu fico até preocupado, né? Mas tudo bem, tudo bem. Serei favorável aos 25 milhões se a prefeita tiver o carinho, a consideração de nos mostrar o que será feito, como será feito, se existe alguma forma, prefeita. Porque vamos lá, de novo, aquela velha continha. Sueli Aragão pegou 9 milhões, depois pegou mais não sei quantos milhões. Padre Franco pegou 10 milhões, depois pegou mais 30 milhões. Glaucione pegou 5 milhões e agora vai pegar mais 25 milhões. E aí, como é que faz isso? A Caixa Econômica fechar, a cidade para. Eu não consigo entender. Então nós temos que ter um plano administrativo. Olha, eu vou pegar tantos milhões, você entendeu? Até tal ano eu tenho que... Porque eu sei que nós já temos dívida aqui, se eu não me engano, nós estamos em 2020 praticamente. Nós temos dívida aqui para pagar até 2035, se eu não estiver errado. Tá? Até 2035. Eu não vim aqui brincar de ser vereador, não, população. Às vezes algumas pessoas ficam falando em grupo, ah, o Paulinho é contra. Não, eu não vim aqui brincar de ser vereador, não. Eu sei fazer conta. Mas o Padre Franco pegou 35 milhões. Principalmente por isso que nós temos que saber se Cacoal tem condição de pegar mais. Você entendeu? Agora, eu quero que os bairros sejam asfaltados, mas é lógico. Claro que eu quero. Então, se a prefeita tivesse carinho de sentar com os vereadores, reunir, ela já falou que vai fazer isso para mim, não tenho dificuldade nenhuma em ser favorável ao voto. Desde que mostre para mim aonde será aplicado, da forma que será aplicado. E uma coisa assim, população, quero deixar bem clara a população de Cacoal. Essa coisinha boba de prefeita sair com 3, 4 vereadores apontando rua. É aqui, ó, prefeita, essa aqui nós vamos fazer, aquela ali nós vamos fazer, aquela ali nós vamos fazer. Que vereador não é salvador de pátria, não. Vereador está aqui para votar projeto, entendeu? Para votar projeto. Vereador não manda asfaltar a rua de ninguém. Vereador cobra benfeitoria. Agora esse negócio de eu que mandei asfaltar essa rua, eu que mandei asfaltar aquela rua, conversa para boi dormir. Isso aí é balela de gente que pensa que a população é idiota. Quem faz o trabalho de executar é o executivo. Por isso, prefeita, que a senhora precisa de todos, para que todos entendam. Vossa Excelência me permite um minuto? Vossa Excelência tem mais um minuto, vereador Paulinho. Muito obrigado. A senhora faça essa reunião, mostre para mim que é viável, que eu sou assim. Se a senhora mostrar para mim que é viável, eu defendo até o projeto aqui em cima. Agora, se não mostrar para mim que é viável, eu sou contra, como fui nos 5 milhões. Não tenho dificuldade nenhuma no que é correto, no que eu achar que é louvável, que é correto, que vai ajudar a população, sou favorável. No mais, quero aqui agradecer a Polícia Civil, que já até se foi, mas a atitude da Polícia Civil
dos delegados, a humildade de vir aqui conversar, de vir aqui entender, de vir aqui mostrar para a gente a viabilidade de um projeto tão grande de 10 milhões de reais para construir uma delegacia aqui, como Vossa Excelência falou hoje na primeira reunião de manhã, e o vereador Jabá também citou aqui a questão do IML, que é muito importante para que as pessoas sejam respeitadas, as famílias sejam respeitadas. Parabenizar também a deputada Jaqueline Cassol, que colocou a emenda de 10 milhões. No mais, uma boa noite a todos, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Com a palavra o nobre vereador Rogério Soares Chagas, do MDB. Vossa Excelência tem até 10 minutos. Cumprimento, em nome do presidente dessa casa, cumprimento todos os vereadores. Quero cumprimentar também doutor Jeremias, que está por aí, delegado de polícia, em nome dele. Quero cumprimentar toda a Polícia Civil, delegados, agentes policiais, que esteve com um projeto aqui nessa casa, um projeto brilhante, onde eu cobrei há vários tempos, aqui nessa tribuna, o IML da nossa cidade. Haja visto que quando acontece algum sinistro com alguma pessoa, demora 2-3 dias aí até para achar a pessoa, e é feito ali um trabalho desumano, no cemitério, ali debaixo de um pé de manga, constrangendo a família, constrangendo ali o profissional, para fazer esse trabalho de autópsia e necrópsia. Então, eu quero aqui, de antemão, parabenizar a deputada Jaqueline Cassol e também o Paulinho do Cinema, que está aí nessa campanha, onde a deputada pôde aí agraciar a nossa cidade com 10 milhões de reais para fazer esse complexo penitenciário. Haja visto que não é só o IML, é um complexo, a delegacia, aonde vai estar aqui investindo esses 10 milhões, vai estar gerando emprego na nossa cidade, e isso é uma vitória muito grande para o cacoalense, aonde vai trazer muito benefício. E parabenizo aqui a deputada federal Jaqueline Cassol, não é do meu partido, mas a gente tem que estar aqui na missão, aonde a gente deve defender o povo cacoalense e não olhar partido. Aqui qualquer deputado, qualquer parlamentar que colocar uma emenda nessa cidade, aonde vai estar aqui visando melhorias, a gente tem que falar nessa tribuna. A gente não pode aqui ficar visando só partido, ficar visando aqui particularidades, não. A gente tem que pensar no coletivo. Se a deputada coloca essa emenda dessa magnitude, a gente tem aqui que falar, parabenizar, porque isso aqui é uma visão que ela tem para Cacoal e tem que ser falado, tem que ser exaltado, tem que ser exibido para toda a cidade aqui, que ela está preocupada com a cidade. E quando outros parlamentares colocar outra emenda aqui, a gente vai falar também, né, Valdeci Goleiro? Independente aqui de partido, a gente tem que falar o que está acontecendo. E também quero cumprimentar a professora Abigail, diretora do Colégio Carlos Gomes, o professor Odemar também está por aí, foi meu professor, seja bem-vindo a essa casa, professor. Estudei muitos anos aí com o professor Odemar no Colégio Carlos Gomes. Quero também cumprimentar aqui o senhor Luiz César e alunos também aqui presente aqui na nossa sessão. E não posso também deixar de falar desse projeto aqui de 25 milhões. Eu espero que esse projeto de 25 milhões não vire outra novela, porque haja visto aqui alguns discursos e, se a população reparar bem, já está caminhando para isso, caminhando para outra novela. 25 milhões vai dar para asfaltar a cidade inteira? Não vai dar, minha gente. Eu já quero aqui deixar
é esclarecido à nossa população de Cacoal que 25 milhões não vai dar para contemplar todas as ruas que precisam da nossa cidade. Acredito eu que esses 25 milhões que já tramita nessa casa vai dar para asfaltar algumas ruas da cidade e tirar do sofrimento algumas pessoas que por ali moram. A gente tem visto aí os moradores do Parque dos Lagos, um bairro onde não tem nenhuma rua pavimentada. Tem também ali os moradores do bairro Imbratel, que também não tem nenhuma rua pavimentada. Então, eu acredito que esse projeto vai contemplar 2, 3 ruas em cada bairro desse. Eu tenho certeza disso, que vai contemplar 2, 3 ruas, outro bairro, uma rua principal. Por quê? Não dá para asfaltar a cidade inteira com 25 milhões. O bairro Vilagem do Sol vai ser contemplado também, Luizinho. Eu fui um dos vereadores que estive no carro junto com a prefeita, andando na cidade. E não tenho vergonha disso não, porque fui eleito para trabalhar. Outra coisa, o vereador ele não asfalta. Eu discordo aqui um pouco da fala do vereador Paulinho. Por quê? O vereador ele não asfalta rua. O vereador ele não executa realmente o trabalho. Mas o vereador indica sim, senhor. Lá no bairro Vista Alegre, tem 3 ruas, José Américo, e mais 2 ruas ali, que eu indiquei asfalto. Pedi ao deputado Cirone, o deputado Cirone colocou a emenda. Vai ser executada agora, nesse ano que se inicia aí. O projeto já está em tramitação, vereador Paulinho. Naquela reunião que o senhor estava presente, semana passada, a prefeita mostrou para a gente, já está em tramitação ali, aquelas 3 ruas do bairro Vista Alegre, emenda do deputado Cirone. Então, a gente foi eleito para isso. Apesar de, às vezes, não concorda um com a opinião do outro, mas eu vejo aqui muitos parlamentares trabalhando. Por exemplo, esses 10 milhões aí, uma cobrança do vereador Paulinho Jaqueline Cassol. Ele não tem o poder de colocar os 10 milhões, mas a deputada lá do partido dele tem. Então, trouxe aí 10 milhões aonde vai estar contemplando a nossa cidade. E cada um vereador aqui busca parceria, busca um deputado que você trabalhou para o seu deputado, você busca ele para colocar a emenda no município. Então, o vereador trabalha dessa forma, Zebim. Cada um correndo para um lado e quero eu acreditar que cada um aqui visando a melhoria da nossa cidade. Eu consegui aí com o senador Confúcio Moura, R$500 mil para tapar buraco. Ele vai pagar essa emenda esse ano ainda. Ele me garantiu isso, Zebim, que coloca esses R$500 mil aí para tapar buraco. Haja visto que a cidade aí estava um caos, agora vem caminhando aí para melhoria e a gente não pode deixar de estar pedindo. Por quê? O vereador, ele pede. O vereador, ele pede igual filho de cego. Sério mesmo. Sai pedindo para um, sai pedindo para outro, sai pedindo para o outro. Por quê? Se a gente não pedir, as coisas não chegam. Muitas das vezes, a gente faz um compromisso com aquela população e aí o benefício não chega. Por quê? Depende da prefeita. Depende da prefeita. A prefeita, ela que executa. Mas se a gente não estiver cobrando ali todo o tempo, a gente não consegue que o benefício chegue naquele bairro. Eu estive lá no bairro Parque dos Lagos e estive na prefeitura cobrando ali o patrulhamento, o cascalhamento. Já 2 vezes que eu estive lá na prefeitura, Zebim, faço compromisso ali com o secretário de obras. Essa semana nós vamos. E eu vou dar o prazo para ele aqui. Ele me deu um prazo que amanhã iniciava esse trabalho. Hoje choveu muito, mas acredito eu que amanhã ele tem que levar essas máquinas lá e começar esse trabalho para tirar aquele povo ali do sofrimento. Aquele povo ali vem sofrendo há muitos anos. Aquele bairro ali é um bairro que foi feito em situação ali precária. Não foi feito nenhum pavimento. Não colocaram ali as redes fluviais. E hoje esse povo sofre e o bairro, as pessoas ali é só reclamando. Então, cada vereador aqui, acredito eu, que tem que abraçar uma localidade, tem que abraçar ali um público e está defendendo aí, porque para isso que fomos eleitos. Por hoje é só, muito obrigado. Concedo a palavra ao vereador
Nilton César da Mata. A Vossa Excelência tem 10 minutos. Quero cumprimentar o presidente dessa casa, em seu nome, cumprimentar todos os colegas vereadores, cumprimentar a diretora Abigail da Escola Carlos Gomes, a nossa vice-diretora Edivânia, nossos professores que estão aqui presentes, nossos atletas aí que participaram das competições e foram bem-sucedidos. Receba aí os meus parabéns. Parabenizar também a Maria, mãe da Evelyn, né, da Emily, pela dedicação. Essas meninas têm feito a diferença aí nos jogos o qual participa. Senhor presidente, cumprimentar meu amigo Luizinho, do bairro Vilagem do Sol, sempre presente em todas as sessões aqui, né? Assessora Neuza, deputado Cirone, seja bem-vinda. Enfim, sintam todos cumprimentados. Vonês, presidente do bairro Paineiras, tá? Fiquem à vontade. Senhor presidente, na última quarta-feira, eu estive visitando ali a zona rural e cheguei ali no travessão Serra Azul, no distrito de Divinópolis. Pude constatar um trabalho realizado ali que eu não considero que foi executado da maneira correta. Considerando a experiência que o secretário de obra tem demonstrado na execução das demais linhas, e também considerando a experiência que os nossos operadores de máquina aqui do município têm. Porque ali, vereadores, fez um trabalho que eu considero meramente um paliativo, ali no travessão Serra Azul, vereador Mão. Mal limpou as laterais da estrada, ou melhor, mal mesmo. As saídas d'água não foi feita. Sinceramente, as pessoas merecem mais que residem naquela localidade. Ainda na oportunidade, cheguei até ali a 21, logo após a escola Cruzeiro do Norte, aonde em um mês atrás eu tinha feito uma reivindicação para corrigir umas manilhas que ali foi colocada naquele primeiro córrego ali, vereador Mão. E pela segunda vez eles já estão trabalhando lá em relação a fazer esses reparos e já está danificado novamente. E ainda em visita continuamos pela a linha eletrônica pelo travessão Santana e pude observar todas essas linhas com pontos realmente crítico já nessas primeiras chuvas, que podemos dizer assim. Estamos iniciando dezembro, tem dezembro, janeiro, fevereiro e março de muita água, graças a Deus, né? E alguns pontos já foram feitos, como eu disse aqui, reparo por duas vezes. Eu não entendo do processo, porque eu sou leigo nessa área, mas essas manilhas precisam ser assentadas com colocar um material mais consistente, pedras, pelo menos na entrada dessas manilhas, ali onde a água pega mais forte, para segurar. Eu imagino assim, como sugestão eu estou dizendo isso aqui. O certo era fazer as bocas de ala em todas as manilhas, porque a secretaria ficar fazendo e refazendo a cada chuva que acontece é um desperdício de tempo, não é? E também do dinheiro público. Então nós chamamos a atenção da secretaria para que possa fazer um trabalho de qualidade, para que possa iniciar um serviço e terminar, não ficar mudando de lugar para lugar e não sair nenhuma coisa nem outra. Sabemos da competência de cada profissional, porém observo que precisa planejamento. Sempre temos cobrado aqui nessa tribuna, planejamento, inicie o trabalho e termine,
várias linhas, isso em três linhas que nós visitamos, várias linhas já está praticamente interditada no início dessas chuvas, porque não foi feito a saída de água. E foi dito aí por várias vezes, pela secretaria, pela própria prefeita, que com a chegada dessas máquinas, coisas iam acontecer. Olha, não terminou ainda o trabalho. E as chuvas já estão aí, e muito intensa, por sinal. O setor prosperidade, por exemplo, está todo por fazer. Todo por fazer. Está praticamente intransitável em várias linhas. As pessoas estão clamando por socorro nessas regiões. É importante que seja executado isso com a maior urgência possível. Eu sei que não dá para fazer chovendo, mas tem que criar algumas estratégias, uma equipe para estar pronta a estar recuperando pelo menos os pontos críticos para que essas pessoas não fiquem interditadas. E o que está acontecendo hoje já é alguns pontos, as pessoas estão interditadas. E isso é muito grave. Quero aqui também, senhor presidente, na oportunidade, dizer que em visita ao distrito de Divinópolis, pude constatar várias demandas. Em relação à unidade básica de saúde, em conversa com os profissionais da saúde e algumas pessoas que estavam lá, eles estão até reconhecendo o trabalho que está sendo realizado ali, prestado ali. Um trabalho humanizado, segundo as pessoas que estão ali. Mas nós identificamos alguma situação em relação à climatização. Precisa, no mínimo, mais 4 aparelhos de ar-condicionado para melhorar as condições de trabalho para aquelas pessoas e as pessoas que procuram o serviço. Também computadores para aquela unidade básica. Mais dentista, mais um odontológico no mínimo para atender ali. Ali, hoje atende, segundo as pessoas que estavam ali, 4, 5 pessoas por horário. Então, não consegue atender a demanda. É importante que a secretária de saúde possa estar observando isso e atendendo essa reivindicação daquela comunidade e colocando mais um profissional de odontologia naquela unidade básica de saúde. Bem como colocar pelo menos mais um dia um profissional médico, porque hoje o médico atende ali 3 vezes por semana. Então seria importante que pelo menos um dia tenha 2 profissionais para dar mais agilidade nos atendimentos. São essas considerações que eu faço em relação à unidade básica de saúde de Divinópolis. Agora, eu quero aqui ressaltar, em relação à infraestrutura do distrito de Divinópolis, que encontra-se em péssimas condições. Hoje você percebe um grande matagal em toda a extensão do distrito. Essa é a voz das pessoas que têm relatado os fatos. Em toda a extensão do município encontra o matagal. As ruas completamente danificadas, não foi feito nenhum trabalho de limpeza lá esse ano. Então, peço aí à Secretaria de Obra que possa dar uma atenção especial às pessoas, ao distrito de Divinópolis, porque encontra em completo abandono. Vocês podem constatar o que eu estou dizendo, fazendo uma visita até o distrito. Em relação à água, precisa que o SAAI dê uma atenção especial, melhore as condições da qualidade da água que é disponibilizada aos moradores do distrito de Divinópolis. Isso tudo que eu estou dizendo é só ir lá para comprovar. A escola, por exemplo, a João Suplício de Deus, é isso? João de Deus Suplício, eu estava trocando aqui, João de Deus Suplício, ela encontra também no pátio um verdadeiro matagal. O esconderijo de animais peçonhentos, vocês podem constatar esse fato. A escola precisa ser revitalizada em toda a sua extensão. O programa Escola Viva do município, acredito que está a passos de tartaruga, como o vereador Mão acabou de dizer aqui, e Divinópolis está aí, acho que vai em segundo plano. Eu imagino que sim, porque lá a coisa não está boa.
Vereador, concede a parte, vereador? Pois não, vereador. É, Vossa Excelência, parabéns, Vossa Excelência, pela cobrança, pelo seu posicionamento em relação a Divinópolis. Divinópolis, ele está tão abandonado que sequer ele estava no mapa de Cacoal, aquele da audiência pública, aquele da discussão de organização do zoneamento. Divinópolis não apareceu no mapa de Cacoal. O senhor vê a importância que esse executivo dá para Divinópolis. Vossa Excelência está coberto de razão e quero parabenizar porque as pessoas de Divinópolis merecem respeito. Parabéns, vereador Nilton. Obrigado, vereador. Mais um minuto para concluir, presidente. Vou conceder um minuto para Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Eu quero dizer aqui, em relação à quadra de esporte também daquele distrito, vereador Jabá, que encontra em completo estado de abandono. As portas dos banheiros estão caindo, os vasos todos danificados, enfim, está um caos. Precisa que haja uma reforma o mais urgente possível da quadra de esporte do distrito de Divinópolis. Fica aí as nossas reivindicações e as sugestões para que possa melhorar a qualidade de vida da população ali de Divinópolis. Deixo aqui meu abraço a todos e que Deus nos abençoe. Obrigado. Concedo a palavra para o vereador Claudinei Ribeiro, conhecido como Castelinho. A Vossa Excelência tem 10 minutos, vereador. Boa noite a todos os vereadores. Cumprimentar aqui, em nome do Montanha, todos presentes. Secretário de Agricultura, Sidicley Sotelli, seja bem-vindo também. E a todos presentes. Começo meu discurso. Sábado estive participando dos dois lançamentos, um do condomínio, que é a Reserva do Bosque, e outro loteamento, que é o Parque Universitário. É duas estruturas muito bem feitas no nosso município, que vai ajudar muito aí geração de empregos, de renda, e a população de Cacoal vai ter mais opção para estar comprando. Estive conversando com os empresários, até o doutor Paulo Henrique também estava lá, seja bem-vindo, Paulo Henrique. Uma preocupação desde 2017 minha é com o SAAI. Porque eu vejo alguns discursos de alguns vereadores aqui que é contra mais loteamentos. Eu sou a favor de mais loteamentos. Só que eu sou a favor também que o SAAI acelere seus processos de licitações. Porque nós estamos vendo que a qual hoje, mesmo as duas bombas, a estrutura do SAAI é a mesma de 40 anos atrás. E nisso, nós já temos duas bombas compradas, mais duas, que era para ser instalada já, com urgência. Porque os loteamentos não vão parar de vir para essa casa. Se os loteamentos estiverem todos corretos, eu não voto contra nenhum loteamento. Então, fica uma preocupação minha e de muitos empresários, daqui, o ano que vem vai vir outro loteamento, da Irapuru ali, do Grupo Cal também, do nosso amigo Sefrim também, que não tem como uma casa de leis barrar um loteamento perfeito igual vai ser aquele também. Só que o SAAI tem que fazer o defeito de casa. Tem alguns problemas que falam que está no nível, no último, o SAAI. E Cacoal está com mais de 70 bairros. Então tem que haver uma aceleração do processo aí, o presidente Jadir, que eu confio no trabalho dele, que acelere esse processo para que dê estrutura para esses empresários fazer esses loteamentos, que é muito importante no município de Cacoal. Vereador, concedo a parte, vereador. Por favor, vereador. Vereador, parabéns pela cobrança. Tem exatamente 2 anos que tem duas bombas zero dentro de uma caixa e nós fomos lá. Vossa Excelência é prova disso. Que o ex-presidente CTA estava se programando para fazer. Sequer, vereador Castelinho, fizeram a reforma da balsa, porque disse que tinha que esperar o verão. Agora não sei se é o verão da propaganda da cerveja lá, ou se é o verão mesmo, de meteorologia, porque só está faltando o verão da cerveja vir, porque de meteorologia já passou 3. E continua as bombas guardadas. Agora esperar o quê de um presidente que demora 109 dias para responder um ofício? Vai esperar o quê? Mas parabéns, Vossa Excelência, obrigado pela parte. Obrigado, vereador. Eu estive andando no município hoje, na hora do momento da chuva, e vi muitas imagens também de moradores mandando aquele trecho da Cuiabá com a Marginal. Ali tem muitos anos que aquele problema ocorre naquele lugar e eu não vejo sequer o executivo fazer alguma coisa para aqueles moradores ali, empresários ali.
ali está alagando toda a chuvinha que dá, ainda não está chovendo forte ainda, mas está alagando aquele ponto. Como também já cobrei aqui na Guaporé com a Dom Pedro II, os moradores estão preocupados, mandaram um áudio para mim hoje, mandaram um vídeo. Estive com o dono da empresa que ganhou o tapa-buraco de Manaus, que ele faça um rebaixamento ali, mas ele não pode. Já falei com o Paulinho, liguei pro Paulinho, já mandei o vídeo. O Paulinho me falou que vai lá semana. Eu quero acreditar que ele vai, porque ali é um caso muito sério. Muito sério esses dois pontos do nosso município. Abriu a vazão aqui embaixo da Porto Velho, só que aqui em cima está um problema sério, que só tem um lado que cai a água, não tem os dois lados. Então tem que haver o rebaixamento da Guaporé com a Dom Pedro II e resolver esse problema da Cuiabá com a Marginal, que não tem como a população, os empresários ali, toda chuvinha ficar preocupado. Então tem que haver uma obra ali, fazer uma galeria ali. Não pode esperar, até quando vai ficar esperando? São problemas de muitos anos atrás. Só que desde o início do meu mandato eu cobro aquele lugar e nada é feito. O que acontece? Redes sociais, peia nos vereadores. Nós temos culpa de tudo nesse município. E vocês não estão com errado não, tem que cobrar mesmo. Só que eu faço a minha parte, mas infelizmente são atendidos. Não fazer o que agora? Então tem várias cobranças daqueles pontos e nada são feitos até agora no nosso município. E as chuvas pesadas estão vindo por aí. Quero também falar aqui da linha 136. É uma linha que pouca gente sabe que é do município de Cacoal. Ela fica ali no trevo de Rolim de Moura, antes do Igarapé Grande ali, divisa com Metz, a linha 136. Muitos sitiantes, pecuaristas ali, estão reclamando dessa linha, que as máquinas foram lá e jogaram terra. Não colocaram cascalho naquela linha 136. Que você, secretário Paulo, sua equipe, faça um trabalho naquela linha 136. Que sou pagador de impostos do município de Cacoal. Seus caminhões, caminhonetes, é tudo placa de Cacoal. Suas compras é feito em Cacoal. Então gere imposto para o município. Eles também não podem ser esquecidos pela administração municipal. Eu quero também aqui falar, não tem como eu não deixar de falar, sobre um projeto que eu estou só ouvindo, não vi o projeto para o ano que vem de 25 milhões. Eu quero deixar bem claro para a população e a equipe da Glaucione que eu não tenho medo de fake news, não. Pode jogar nas redes sociais, até vereadora jogando nas redes sociais, que o vereador Castelo é contra o município. Pode jogar à vontade. Fake news pode jogar. Tal de Moisés, Boaventura, essas pessoas podem tentar denegrir minha imagem, que não vão conseguir nunca. Vocês acham que conseguem, mas não conseguem. Esse de 25 milhões, que vai chegar aqui, eu acho que vai chegar aqui, se 5 milhões deu problema, vai ser uma coisa para o nosso presidente rever isso aí. Porque o problema foi que não foi votado o projeto. Eu quero perder ou ganhar esses 25 milhões é no voto. Só respeita meu voto. Não tenho meu voto ainda feito ainda. Quero analisar muito. Quero ver se a prefeita vai ter humildade, prefeita Glaucione, qual o teu respeito, de conversar com os 12 vereadores, não com os seus 7 vereadores. Tenha humildade, vem a esta casa, conversa com a gente. Só nós vereadores, não precisa vir empresário fazer pressão não, que não cola comigo não. Senta com nós e conversa. Faz tempo que não senta os 12 vereadores com a prefeita Glaucione, muito tempo, eu não lembro nem o dia que foi, o mês e o ano. Então eu quero analisar muito. Por que que eu vou analisar muito? Porque eu sou administrador, eu tenho orgulho de falar isso, eu não brinco com política, eu não brinco com o meu mandato. Eu faço contas, caneta. Eu aprendi com meu pai na caneta, fazer conta. Se nós estamos pagando financiamento de 2003, 2004, 2005, de 2012, 2013, 2014, é uma coisa, o que eu tenho a ver com isso? Nós temos que se espelhar, às vezes, em alguns erros do passado, ou melhorias, para colocar no futuro. Agora eu não vejo nenhum momento a prefeita Glaucione mandar para esta casa
cortar algumas gratificações grandes que tem no município. Nós temos pessoas que ganham 30 mil no município, 25, 20 mil. Eu não vejo nada para vir a esta casa. Por que está acontecendo? Não é só Cacoá, não. Nosso país, as folhas estão inchadas. Cacoá é mais de 90 milhões por ano só de folha de pagamento. E até quando vamos ver que esse mundo? E o ano que vem vai aumentando mais, e o povo que paga o seu IPTU, uma conta simples, pessoal. Vocês pagam IPTU para ter benfeitorias. O IPTU tem que ser direcionado para a estrada, para a calçada, bem fio. E cadê esse investimento? Vocês estão pagando duas vezes impostos. Porque o financiamento, quem paga não é a prefeita Glaucio, não. Não é o vereador Castelinho, não. É a população em geral. Estão pagando dois impostos. E tem gente que bate palma. Fica batendo palma. Gente, 25 milhões é muito dinheiro. Eu quero ver a planilha que vai ter desta vez, desses 25 milhões. Tudo certinho, detalhadamente, que eu não estou aqui para brincadeira, não. Viu, seus fake news? Pode jogar na rede. Pode bater, que aqui é forte. Tem medo, não. Agora leva a sério a política. Para de demagogia. Sensacionalismo. O que, que é isso? Quem paga o salário de vocês é nós, seus fake news. É nós que pagamos seu salário. Entendeu? Então fica assim. Eu vejo só demagogia falando de 25 milhões. Eu quero saber é o que vai ter. Senhor presidente, só um minuto, por favor. Concedo um minuto para Vossa Excelência. Obrigado. Eu quero saber a planilha desse município. Que eu só vejo conversa. Até agora não vi nada. Não vi nada de seus 25 milhões. Só que você está começando a me assustar, esses 25 milhões. Que é mais imposto para nós pagar. Que eu vejo como imposto. Que não é que vai pagar essa conta. E a conta não está barato de 10 anos de pagando financiamento. Que como o vereador Paulinho falou, que vai pagar até 2035, se eu não estiver errado. Obrigado, senhor presidente, pela tolerância. Ótima semana a todos. Todos fiquem com Deus. Com a palavra o vereador Ezébio Brizão, Vossa Excelência tem 10 minutos. Quero cumprimentar o presidente da casa, o vereador Corazinho, em nome do vereador Corazinho, cumprimentar todos os vereadores presentes, os funcionários desta casa, a imprensa escrita e falada. Quero aqui cumprimentar a dona Nilza, assessora do Cirone, do nosso deputado, é o Cirone. E aproveitar, dona Nilza, já parabenizar o nosso deputado, é o Cirone. Nosso município hoje não está parado, nossa Secretaria de Obras não está parada. Agradeça primeiramente a Deus e depois o deputado Cirone, pelos 650 mil que ele colocou para comprar óleo, diesel, para as máquinas não parar. Então, quero deixar aqui registrado para a população que o Cirone está sendo parceiro da administração de Cacoal. Quero parabenizar aqui o Claudevan, né, a presença dele, do nosso, é assessor do nosso deputado Crispim também, que está fazendo a sua parte no município. Quero agradecer os professores aí presente, em nome dos professores, cumprimentar todos funcionários públicos do município. Hoje foi votado aqui nessa casa de lei o piso salarial, né? Então, nós estamos aqui, quero parabenizar os vereadores aqui dessa casa pelo desempenho que estão tendo com os projetos que chegam aqui nessa casa. Hoje chegou aí o projeto da Polícia Civil, né? Fizemos uma reunião rapidinho, já está em pauta para ser votado na quarta-feira. Então, quero parabenizar os nossos colegas vereadores aqui desta casa. Cumprimentar aqui também a presença do Paulo, né, assessor de imprensa aí. Cumprimentar o nosso presidente do bairro Paineira. Em nome dele, cumprimentar todos os presidentes, nossos moto aplicativo também. O projeto está na casa. Tenho certeza que vai ser votado já esse ano ainda. Cutia, né, o irmão do Valdo, o ex,
o ex-deputado estadual Valdivino Tucura, agradecer a presença do Cuti aí. O nosso secretário de Agricultura também saiu, Bené, representando a agricultura aí e a obras. Enfim, se sinta todos cumprimentados. Senhor presidente, essa última semana que passou, estive ali em Brasília e eu quero aqui parabenizar os nossos 8 deputados federais, inclusive o Lúcio Moschini, ele é presidente da comissão da CPI da Energisa. E parabenizar também a Câmara de Deputados do Estado de Rondônia, né? Em nome do nosso Crispim, que estava presente ali. Então eu quero parabenizar a nossa Câmara Estadual e a Câmara Federal, por os 8 estava lá participando dessa reunião. Estive ali participando das 10 horas às 3 horas da tarde, onde está sendo um abuso. Aqui no estado de Rondônia, é o maior produtor de energia. Temos 3 grandes usinas aqui dentro do nosso estado, e nós pagando a energia mais cara e de péssima qualidade. Tem muito tempo que nós não vemos tanta queda de energia igual estamos tendo, vendo, vereador Corá? Tem muito tempo. E eu quero parabenizar os deputados, que estão fazendo todo o desempenho, juntou as duas bancadas e estão brigando pelo povo de Rondônia. Então eu quero aqui que a mesa envie um ofício para a bancada federal, parabenizando a eles pelo esse trabalho, belíssimo trabalho, e também pela bancada estadual daqui do nosso estado de Rondônia. Senhor presidente, quero também falar sobre parabenizar, né, o nosso município de Cacoal pelos 42 anos, em nome da família Brison, né, que já passou aí de terça-feira passada, dia 26, foi o aniversário da nossa querida Cacoal. Então, em nome da família Brison, quero parabenizar todo o pioneiro daqui do município da nossa querida Cacoal. Quero que parabenizar a prefeita, o secretário de obra, pelo trabalho que está fazendo ali na 7 de setembro, onde esse vereador aqui briga, cobra do executivo para fazer melhoria na nossa avenida 7 de setembro. E está ali acontecendo o trabalho. Na avenida Porto Velho, mesma coisa. Esse vereador cobrando nesta casa, para a nossa população cacoalense, para isso que eu fui eleito. E sou fiscal do povo, estou aqui para cobrar. Então está ali acontecendo o trabalho. Fico muito alegre, e a população que mora ali naquela redondeza ali, eu tenho certeza que fica muito mais. A Avenida 7 de Setembro hoje é um movimento, tem vários bairros ali naquela avenida, e agora estão fazendo aquele trabalho ali com excelência. Demorou um pouquinho, mas chegou o recurso nas portas dos nossos moradores. Então quero parabenizar a nossa prefeita e parabenizar toda a Secretaria de Obras, e também falar ali sobre a linha 12. Fizeram todo o cascalhamento do travessão C até na área indígena, um trabalho excelente, com cascalhamento, saída de água. Então ali da travessão C, a linha 12 e a linha 13, eu tenho certeza que não vai ter problema mais. Eu quero falar para a população, 10 anos se ficou a linha Mato Grosso, 10 anos, sem fazer. Quem falou isso aí comigo foi os próprios moradores. A linha abandonada há 10 anos. Ano passado, a prefeita, juntamente com a Secretaria de Obras, foi lá, fez o cascalhamento. Hoje sim, hoje tem algum ponto crítico, mas está passando os caminhões, os ônibus, está passando ali. Mesma coisa a linha Chico Arruda. A linha Chico Arruda sempre era abandonada. Para quem não conhece, a linha Chico Arruda é a última linha na divisa com o Espigão do Oeste, do nosso município com o Espigão do Oeste. É uma linha que a Secretaria de Obras, a pedido da prefeita e a pedido desse vereador, 3 anos acompanhando ali, e graças a Deus não tem mais problema naquela linha. Em nome do seu Florencio Kipe, que mora naquela linha, mandou parabenizar a prefeita e a Secretaria de Obras pelo atendimento que deu àquela linha durante esses 3 anos. A linha Mato Grosso, mesma coisa. E várias linhas, vereador Corá. A população tem que saber
que são 5 mil quilômetros de estrada na nossa, da nossa linha, das nossas linhas, vereador Jabá. É 5 mil quilômetros, não é 1 quilômetro, não. Então é muita linha, não dá para recuperar tudo num ano só. Mas eu tenho certeza, está recuperando. Hoje estão terminando lá a linha 4, faixa verde, que foi rompido lá devido às águas, rompeu lá um bueiro, estão lá colocando. Então, tenho certeza que esse ano vai ter linha, não vai ficar linha interrompida no nosso município. Quero falar também da linha 15B, uma ponte ali, né, de tanto cobrar aqui, foi colocado ali bueiro, tubo arno, aquela chuva que deu ano passado, arrancou, ficaram sem ponte lá uns 6 meses, mas agora voltaram lá, fizeram a ponte novamente, que ali passam os ônibus, que pega os alunos da 15A, 15B, 19, então estava dando uma volta de 20 quilômetros, mas a prefeita e o nosso secretário, com todo desempenho, foram lá e fizeram a ponte de madeira, agora está dando passagem para aqueles moradores. Então quero deixar aqui meu agradecimento em nome da população ali da linha 15B e parabenizar a nossa prefeita. Quero aqui, seu presidente, pedir que a mesa envie um ofício para a nossa Secretaria de Agricultura, que coloque uma reta escavadeira para colocar os tubos que os agricultores estão comprando para colocar na entrada do seu sítio. E precisa colocar, porque se não colocar, eles vão lá, jogam a terra e vem as águas, corta a estrada. Então vamos colocar uma reta escavadeira, pedir aí a nossa prefeita e o nosso secretário de Agricultura, se for preciso, faz uma parceria com a Secretaria de Obras e coloca uma reta lá para colocar os tubos, que eles compraram o tubo, está lá. Ontem mesmo eu passei em 3 propriedades, que os tubos estão lá na frente das entradas, precisando só de uma reta escavadeira. Será que a secretaria não pode ir lá e colocar para esses agricultores? Será que eles vão ter que pagar a hora máquina também? Do jeito que vários estão fazendo? Isso é uma vergonha para o nosso município, que maquinário tem. Maquinário agora tem, não reclama que não tem, não. Então vai lá e coloca os tubos na entrada dos nossos agricultores. Por hoje é só, senhor presidente, meu muito obrigado. Concedo a palavra para o vereador Wilson Tim. A Vossa Excelência tem 10 minutos. Boa noite ao nosso presidente. Em nome do nosso vereador Pedro, cumprimento os demais vereadores. Gostaria aqui também, né, enaltecer a presença aqui da nossa diretora Abigail, mas a Edivan, né, que está sempre aí presente, incentivando, né, aos pais, né, que foram para essa competição. A mãe está sempre presente ali com os filhos, acompanhando, isso é importantíssimo, né? Família e escola tem sempre estar unidos junto, né? Isso é importante, esse trabalho de equipe. Eu queria começar falando um pouco das atividades da semana e voltar a cobrar de novo toda a situação do bairro Novo Horizonte, nós tivemos lá também, e também lá no bairro Arco-Íris. Hoje, em visita em alguns setores, inclusive ali na Avenida Jucimeire, próximo à Igreja Videira, fizeram um asfalto muito bonito, muito legal, porém, está ficando assim uma coisa rotineira, a empresa iniciar o trabalho e não concluir. Eles fizeram meio fio, veio a chuva, aquela enxurrada, já adentrou no fundo, o asfalto está livrinho, se parar qualquer carro ali já afunda. Então assim, alguns moradores nos convocou, reclamando essa situação, e eu volto a falar de novo, secretário, prefeita, vamos acompanhar melhor esse trabalho, nosso dinheiro está para isso. Aí percebe-se que o nosso dinheiro, o dinheiro do povo, está indo para o ralo. É vergonhoso ver a situação de hoje, a dona Maria, que ela é catadora de lixo reciclável, eu adentrei a casa dela, toda aquela chuva ali invadiu-se a casa dela. Nós temos vários moradores ali na Jucimeire que já abandonaram as suas casas por falta, o mínimo, mas é coisa mínima, de passar uma patrola, fazer ali uma vala para que escorra aquela água, porque toda aquela água está indo para as casas ali próximas. Aí nós estivemos visitando ali, ali na Igreja Videira, eles estão até fazendo a calçada, que senão eles iam perder aquele asfalto novo ali. Aí a minha pergunta é assim, por que não convocar essa empresa que fez aquele trabalho para que ela finalize o trabalho? Não é ficar pulando em galho em galho. Eu faço uma coisinha aqui, faço uma coisinha ali e não termino nada. Tem-se um monte de atividade, mas não estão finalizado. Simplesmente fazendo de qualquer maneira, porque não está certo. É um custo altíssimo fazer um asfalto daquela maneira.
O povo esperou com tanto tempo para ter um asfalto naquela rua, e sem dizer que não concluiu até o final, até na Malaquita. Parou-se por ali, estivemos na época gravando, deixaram bem claro que até o final não finalizaram, e simplesmente está ficando de qualquer maneira. Prefeita e secretário, por favor, isso é descaso com o nosso povo. Isso é uma falta de respeito, é você iniciar uma atividade e não finalizar. Aquilo está sendo pago, ali não está sendo de graça para ninguém. Né? Percebemos ali que se faz de qualquer maneira, inclusive a empresa voltou lá, é tão cara de pau que ela simplesmente jogou uma terrinha leve ali, não fez a compactação, não fez nada. A água está descendo ali e está adentrando todas as casas. Aí quando você chega ali na... Nós estávamos até naquele momento ali, parou alguns moradores ali na rua de veículo, mostrou, olha, vereador, a condição que fica o nosso veículo todo acabado de tanto buraco que tem ali, valas. Eu queria voltar a dizer bem claro, temos dinheiro sim para fazer essa atividade. Precisamos de ter um planejamento adequado e que realmente cobre que a empresa comece e termine. Né? Tivemos ali na Almirante Barroso, na verdade, quase todo o bairro Novo Horizonte ali precisa ser feito esse trabalho. Aí inicia atividade e para, inicia atividade e para. Aí, naquele momento que estava ali, teve um veículo que passou, puf, caiu no buraco daquele, já estourou o pneu. Aí eu pergunto, aí ele questionou, e aí vereador, quem é que vai pagar esse problema meu do veículo aqui? Eu falei, manda para a prefeita, porque ela é o executivo e ela é responsável por isso daqui. É por isso que nós pagamos os nossos impostos aqui, é para ter o mínimo, algo que a gente possa estar passando com segurança. Aí chegamos mais próximo ali da Fundação Bradesco, ali próximo da Igreja Daniel Comboni. Nós temos ali pessoas acamadas, até falamos com a moradora, dona Gerolina, de 82 anos. Esse dia era 3 horas da manhã, estava passando mal, teria que sair de casa, ela não teve condição de sair, porque a chuva desce uma vala enorme, que foram feitas ali aquela questão do esgoto, mas não finalizaram o trabalho. Isso é falta, infelizmente, faltou competência de cobrar essa situação, porque foi pago e foi feito para iniciar e terminar, só que não foram cobrados e ficou por isso mesmo. Aí eu fui fazer uma visita na casa da senhora, tem um acamado, a ambulância teve lá, teve uma dificuldade enorme para poder chegar até a casa, mais próximo, temos ali a Fundação Bradesco, tem uma igreja, temos uma igreja do Cenáculo da Fé mais próxima ali também, a igreja Maranata descendo na próxima rua. Eles reclamaram que eles têm os membros que participam na igreja, que estão deixando de vir, que são idosos, que não saem de casa. Inclusive a dona Gerolina falou para mim, vereador, faz tempo que eu não vou na igreja, porque eu tenho medo de sair aqui nessa buraqueira, cair, se machucar, e chegar no hospital vai ser pior ainda, porque o atendimento não está legal. Concordei plenamente. Falta-se gestão e acompanhamento. Aí vamos um pouquinho mais para baixo. Chegamos lá na Pedro Rodrigues, eu achei um absurdo, fazer de toda aquela filmagem, divulgar todo aquele trabalho, mas é que o povo não prestou atenção. Quando chega ali próximo daquela ponte, até tinha comentado o Salgadinho, mas o Salgadinho que passa ali é a Piarara, eu percebi que o pessoal, na verdade, está prestando mais atenção em brincadeira do que no bolso dele, que é o seu dinheiro que está indo para o ralo. Na ponte, chega ali na ponte, tem uma vala de todo tamanho, fizeram o asfalto, não fizeram o meio fio, e toda a chuva que está vindo ali está levando tudo. Eles filmaram, são tão cara de pau, e mente descaradamente, que nós estivemos lá, eles chegaram lá, prometeram, inclusive prefeita, a senhora teve segunda-feira lá, prometeu algo e não cumpriu. Por favor, não engana o povo que isso é feio. Não fala, olha, não dá, nós vamos fazer tal dia. Então, não foi feito de novo. Então, está lá, a cabeceira da ponte sem fazer, estão as valas enormes, a chuva está se levando tudo. A situação vai ficar igual a situação ali daquela ponte Afonso Pena, que cobramos para que seja feito. Inclusive, tenho que agradecer aqui o deputado Cirone, que ele esteve também reunido junto ao planejamento, cobrando o projeto, porque o 500 mil lá da ponte Afonso Pena está liberado. Falta-se o quê? O projeto para poder dar seguimento. E até agora, no momento, não fizeram nada. Onde nós tivemos a Porto Velho, conversamos com ele sobre essa situação, ele fez a visita junto ao planejamento, cobrando o projeto da ponte da Afonso Pena. Então, são algo que não pode deixar para depois. Então, daqui a pouco, a ponte ali da Pedro Rodrigues vai ficar igual a ponte da Afonso Pena, intransitável. E ali nós temos acesso a vários lugares. Então, deixar um pouquinho, subindo ali na rua da Primavera, lá no finalzinho, perto do Conjunto Rally, foi arrumado duas vezes ali, a chuva ali levou a manilha, levou já o asfalto, os moradores convocou nós, falou dessa situação, que não foram arrumado nem a manilha e muito menos o meio fio.
Então, assim, está virando um descaso, uma situação tão grande, até a própria empresa disse, ah, vamos deixar isso dessa maneira. Por quê? Não tem ninguém acompanhando nem fiscalizando essa empresa para que comece e termine, né? E aí nós, vereadores, cabe a nós acompanhar e fiscalizar e mostrar a realidade de toda a situação, né? Quando estamos falando aqui, prefeito, que o executivo tem que executar, porque vereador não tem nada de máquina nem nada para executar, não. É vocês têm que estar cobrando e acompanhando. Então, às vezes até teve um comentário da prefeita, ah, vereador, você está cobrando? Não. É a população convocou o vereador, eles mesmos falaram essa situação de lá. Está igual ali no Clodoaldo e a Porto Velho. Não mudou-se muita coisa ali, não. A água foi na casa de novo. Aí eu pergunto, pareceram lá para ver a situação daquele povo ali? Várias pessoas acamado, temos lá um senhor de 82 anos, 84 anos que não sai, tem a dona Maria também lá que não sai da casa porque é uma lameira, é um descaso completo. Aí vai algumas pessoas, chega ali que manda só com mentira. Aí a dona Gilorina aqui da Juscimeira falou bem claro, vereador, olha, com 82 anos meu imposto está paguinho aqui, eu não deixei de pagar não, porque se não pagar eles vão cobrar. Concordo plenamente, está sendo pago o imposto, então o mínimo temos que ter esse atendimento. No mínimo é dar condições para o povo. O povo está cobrando e cobrando com razão. Nós falamos ali na Copacabana, não está diferente não. A vala está se alastrando. Por quê? Não fizeram meio fio de novo. É coisas poucas, pequenas que tem que ser feita e finalizada. Então deixa aqui o recado, prefeita, secretário, vamos andar mais, vamos colocar uma equipe para que acompanhe e termine. Olha, só para deixar claro aqui, a Porto Alegre, se não tivesse feito aquele meio fio, já tinha ido tudo, estão lá fazendo hoje, que a gente cobrou. Então assim, deixo um apelo aqui, lá do bairro Novo Horizonte, do bairro Novo Cacoal, que não está diferente, temos aqui do bairro Clodoaldo também, que não está legal, legal a Porto Velho começou a fazer o trabalho, beleza, parabéns, porém, deixaram de fazer um trabalho lá que está acabando com tudo, o asfalto está indo por água abaixo, e o, volto a dizer, e o dinheiro do povo está indo por ralo abaixo, né? Deixa aqui o apelo do vereador Tim, vamos acompanhar um pouquinho melhor, principalmente os dinheiros que estão lá da prefeitura, que são pagos para isso, para que possa acompanhar e fiscalizar, e mais, não permitir que a empresa deixar da forma que está, ela tem que começar e finalizar o trabalho dela. É importante isso, porque aquilo está sendo pago, não é de graça, eles estão recebendo para aquilo ali, e o povo tem que chamar e reclamar mesmo, tá? Queria deixar aqui um abraço a todos os nossos moradores lá do bairro Novo Horizonte, que nos convocaram lá, a gente visitando. Ontem nós estivemos lá no Arco-Íris também, a situação é desagradável, a situação descaso total, né? É um abandono deixar aquilo ali. Inclusive ali na Juscimeira estamos plantando até, tem até plantação ali, porque já tem anos e anos que está daquela forma. Então deixa aqui o meu apelo do povo que tanto reclama, que questiona. Um forte abraço a todos e tenha uma semana abençoada. Com a palavra o vereador Pedro Rabelo. A Vossa Excelência tem 10 minutos. Boa noite, senhor presidente. Em seu nome, cumprimento todos os colegas vereadores. Boa noite, senhoras e senhores, a todos que nos acompanham em mais uma sessão ordinária. Obrigado pela presença de todos no plenário, você que nos assiste através do link ao vivo. Gostaria de iniciar nessa noite, senhor presidente, primeiramente cumprimentando a diretora da escola Carlos Gomes, professora Abigail, minha amiga, conheço já há muitos anos, sei da sua dedicação pela educação, as lutas que são travadas diariamente, porque ser um diretor de escola não é fácil, assim como professor também não. Sou pedagogo, tive a oportunidade de lecionar por um tempo, mas desde a minha adolescência sempre fui muito, muito envolvido com as atividades escolares. E aqui hoje, Abigail, junto com os professores, vieram e trouxeram os alunos que têm sido destaque a nível nacional. O município de Cacoal, por tantas vezes bem representado, e as nossas escolas estaduais têm feito a diferença. Então, cumprimento o aluno João, campeão, medalhista, representando o nosso município. Parabéns, que você continue firme, forte, seguindo aí os ensinamentos dos nossos mestres, nossos professores. E representando a Escola Gonçalves Dias, as alunas Emily e Evelyn. Estão me ouvindo? Emily e Evelyn. Tá? Parabéns pelo desempenho de vocês. Sabemos que os obstáculos na nossa vida são vários, são muitos.
mas nós pode ter certeza que nós sempre teremos força para superá-los. E vocês têm superado a cada dia todos os obstáculos da vida de vocês. Então fica o abraço do vereador, a toda a instituição, a escola, a família, que tem apoiado, que tem acreditado em vocês. Pode ter certeza que irão longe, muito longe, e o município de Cacoal, eu enquanto vereador, parabenizo todos os alunos e os envolvidos que fazem, que acreditam e ajudam a desenvolver o potencial do aluno. Isso é muito importante. Gostaria também, senhor presidente, que a Câmara enviasse um ofício para a escola Cora Coralina, parabenizando a direção da escola, porque na última semana esteve formando aí 18 alunos na oficina de robótica, e as escolas têm se preocupado em trabalhar esses temas transversais, seja através do esporte ou seja através da tecnologia, com os nossos alunos, porque o aluno ele tem um potencial muito grande se soubesse ser explorado. Então nós temos que reconhecer o trabalho que as escolas têm feito em ajudar cada vez mais o alunado de Cacoal. Bom, na semana passada, dia 26, Cacoal completou 42 anos de emancipação política. Já tive a oportunidade de falar da grata satisfação de ser filho de Cacoal, mas gostaria de dizer que no dia 26, eu juntamente com os alunos, com as fanfarras que existem no município de Cacoal, realizamos um grande evento, um encontro de fanfarras, onde 10 corporações tiveram a oportunidade de se apresentar, de mostrar as suas evoluções, e reunimos mais de 450 pessoas lá na quadra da Escola Cora Coralina, onde os municípios de Jiparaná, Rolim de Moura e Espigão do Oeste estiveram conosco, abrilhantando o evento, apresentando as suas técnicas, e comemoramos juntos o aniversário de Cacoal. Gostaria de dizer, professor Abigail, eu ainda continuo sendo professor de fanfarra. Eu, desde os meus 15 anos, que eu tive a oportunidade lá na Escola Aurélio, e de lá para cá nunca parei. Fui professor do Aurélio, da Escola Gonçalves Dias, dos Desbravadores, da Fundação Bradesco, no Riozinho, e agora estou na Escola Cora Coralina. Não podemos parar. É uma cultura que, infelizmente, muitos só lembram quando é 7 de setembro e aniversário da cidade. E eu fico muito triste, senhores vereadores, quando eu vejo isso não só em Cacoal, mas em várias regiões do nosso estado, quando chega 7 de setembro, aí a administração posta assim: estamos resgatando o 7 de setembro. Nós que somos da educação, ficamos muito tristes, porque o 7 de setembro nunca esteve perdido na cidade de Cacoal. Todos os anos sempre teve, exceto o último ano da que foi prefeita Sueli Aragão, mas todos os anos teve desfile de 7 de setembro. E as fanfarras sempre se fez presente. Então, dizer que o 7 de setembro, como aniversário de Cacoal, a gente sempre continua firme. Como não teve desfile, nós realizamos um encontro e foi sensacional, foi muito bom. Senhor presidente, gostaria que fosse encaminhado também um ofício para duas instituições religiosas. Primeiro, a Igreja Cristã Maranata, que no último sábado realizou um culto, onde eles estiveram durante um mês orando pelo município de Cacoal e suas autoridades. Não só aquelas que têm um mandato eletivo, mas pelo Poder Judiciário, pelo Poder Legislativo, pelo Poder Executivo. E a finalização dessa campanha de oração foi um culto que aconteceu ali na Avenida Malaquita. Pastor Júnior é uma pessoa que tem uma sabedoria muito grande e ministrou uma palavra muito boa de consolação e também de boas perspectivas daqui para frente. E a Igreja Batista Nova Aliança, que ontem realizou um culto de agradecimento aos 19 anos de aniversário do Ministério Além da Dança. Nós sabemos que as igrejas batistas possuem os ministérios de danças, muitas mulheres que se envolvem, que são ministradas pela palavra, e eles comemoraram numa festa muito bonita. Estive lá presente, cumprimentar
a Mariana, que é líder das mulheres que se apresentaram, e foi uma festa muito boa. Eu sempre digo, já tive outras oportunidades de dizer, que é muito melhor que se abram igrejas em Cacoal do que botecos, né? Então a gente tem que reconhecer o trabalho que as igrejas têm feito de evangelização do nosso município, que acabam prestando também um serviço social à comunidade. Bom, gostaria de aproveitar ainda o meu tempo, senhor presidente, e falar sobre o espaço Beira Rio. Nós já incansavelmente foi falado do valor do investimento que foi feito lá, inclusive Paulo Henrique aqui, muito amigo, foi assessor do deputado Nilton Capixaba, que quem se empenhou tanto para que o Beira Rio fosse a realidade, né, que fosse inaugurado. Mas nós precisamos fazer com que aquele espaço seja utilizado, digo, os espaços das lanchonetes que foram construídos, um espaço tão rico, tão importante, que se não cuidar, a gente sabe que a cultura de Beira Rio é ser abandonado e ser usado para outros tipos de práticas ilícitas. Nós aprovamos aqui na Câmara, nós autorizamos que o Poder Executivo pudesse estar licitando uma empresa para estar cuidando daquele espaço, ou seja, terceirizando, mas não houve nenhum interesse. Então nós precisamos que a administração utilize aquele espaço. Então eu indico a prefeita, encaminho um ofício para a prefeita, que coloque alguma secretaria lá, que seja a extensão de uma secretaria de esporte, de uma secretaria de cultura, porque aqueles espaços são grandes, são muitos, são seis espaços grandes divididos em dois, então são 12 espaços, que pode muito bem atender secretarias, sair do aluguel. O importante é que tenham pessoas, que tenham gente, que pessoas de bem transitando o tempo todo. Precisamos fazer com o espaço Beira Rio tenha vida. Então fica essa indicação, que desça algumas atividades ou que faça a concessão do espaço para lanchonetes. Estamos tendo dificuldade, estive acompanhando lá no dia que estavam armando a iluminação de Natal, com os ambulantes da praça. Os ambulantes, eles não estão regular, mas porque o próprio município não consegue colocar a lei em prática, porque a lei tem que ser para todos, se mexer com um tem que mexer com todos. E nós temos um espaço tão bom lá no Beira Rio, tenho certeza que se abrir a concessão daqueles espaços para lanchonete, terá pessoas que vão se candidatar para poder ir para lá. Então imagine, se lá tiver pula-pula, pessoas vendendo pipoca, algodão doce, espetinho, cachorro-quente, com certeza vai ter vida no espaço, vai ter vida no local Beira Rio. Então fica a nossa indicação, executivo, que possa ser analisado com muito carinho. E para finalizar, senhor presidente, gostaria de dizer que os moradores da 7 de setembro e ali na altura da onde foi feita a galeria na Porto Velho, eles querem saber como está o andamento desse projeto da drenagem, se para somente até a Porto Velho ou se vai mais adiante. Vereador Paulinho, foi feita a abertura ali do canal, ok, mas a partir da Porto Velho até o Rio Pirarara tem muito problema ainda. Peço só um minuto para concluir, senhor presidente. Concedo um minuto para Vossa Excelência. A vazão da água é muito pequena e os moradores estão preocupados porque viu que esse ano será um ano atípico com relação às chuvas, ou seja, terá uma quantidade grande de chuva previsto e ali é um ponto de alagamento todos os anos. Então nós precisamos trabalhar naquele espaço, saber como que anda a drenagem do financiamento que foi feito, se eles serão contemplados, para que novamente não seja preciso nós, vereadores, serem chamados para ir lá erguer os móveis e as pessoas terem aí um grande prejuízo com as águas. No mais, eu agradeço a oportunidade, que Deus abençoe a nossa semana. Estamos ali no campus da Unir, uma parceria Câmara Municipal, Escola do Legislativo e Deputado Fúria, com uma oficina de fotografia que tem um encerramento na sexta-feira. Todos os vereadores estão convidados. Passando para a ordem do dia, eu gostaria de convidar o vereador Tinho, o vereador Valdeci, para ler o requerimento. Vereador
Vereador Nilton, vereador Nilton, boa noite. Requerimento número 90/2019 da Câmara Municipal de Cacoal. Autora, vereadora Maria Simões, Aparecida Simões. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Cacoal, Rondônia. A vereadora Maria Simões, no termo do artigo 120 do inciso 2º e 124 do regimento interno dessa Casa de Lei, requer que seja posto em votação o presente requerimento de urgência simples para a deliberação do projeto de lei número 191/19 da autoria do Poder Executivo Municipal. Nesses termos, pede deferimento Palácio Catarino Cardoso do Santo, em 29 de novembro de 2019, Maria Aparecida Simões, vereadora da Câmara Municipal de Cacoal. Em discussão, o requerimento, em votação, favorável se manifesta, comissão, contrário se levanta, aprovado por todos os vereadores presentes. Em discussão do projeto de lei número 191/2019. Parecer da Comissões Permanentes de Finanças e Orçamento ao projeto de lei número 191/2019. Estima a receita fixa e despesa do município de Cacoal para o exercício financeiro 2020 das outras providências. Analisamos detalhadamente o presente projeto de lei que dispõe sobre o orçamento financeiro para o exercício de 2019 do município de Cacoal. Estima a receita e fixa a despesa estimada em R$ 257 mil, com a finalidade de fixar as ações com seus respectivos objetivos referente ao orçamento fiscal e da Seguridade Social da Administração Pública Municipal, direta e indireta, correspondente ao exercício 2020, e chegamos à conclusão pela aprovação do mesmo, haja vista a real necessidade de um orçamento municipal atualizado e dentro do necessário, atendendo a todas as secretarias municipais, bem como aos autarquias e fundos municipais. Dessa maneira, somos de parecer favorável à aprovação da matéria hora e pauta. É o nosso parecer. Sala das Comissões, 28 de novembro de 2019. Nilton César da Mata, relator, pelas conclusões. Maria Aparecida Simões, membro. Mário Angelino Moreira, membro. Em discussão, parecer. Em discussão. Em votação, favorável se mantém, o contrário se levanta. Aprovado por todos os vereadores presentes. Em discussão do projeto de lei 191. Em discussão, em votação, favorável se mantém, o contrário se levanta. Aprovado o projeto de lei. Desde já quero convocar uma sessão extraordinária para votação do projeto de lei número 219/2019, no dia 4 de dezembro de 2019, às 9 horas. Uma boa noite a todos, que Deus dê uma semana de paz para todos nós.